A Caixa está sempre de olho nas necessidades do agro e, por isso, vai participar de diversas feiras em 2024, espalhadas por todas as regiões do Brasil. São linhas de crédito para custeio de despesas da produção, como os gastos com insumos e defensivos agrícolas, crédito para compra de máquinas e equipamentos e muito mais. Acompanhe nossas publicações e veja as feiras que contarão com a participação da Caixa. Caixa é por você, é por todo o Brasil. Você está indo viajar e preocupa-se com o que pode acontecer? Esqueça! Sabe quanto custa uma emergência médica em Madrid? Zero. E uma internação em Miami? Zero. Mesmo se a sua bagagem se perder no voo, seus gastos associados custam zero. Se você tem a Universal Assistance, isso e muito mais não custam nada. Com o nosso aplicativo, você tem toda a assistência de que precisa. Universal Assistance. Viaje seguro. Uma marca brasileira. Uma modalidade criada por brasileiros. Histórias que se confundem e mais uma vez estão juntas com um objetivo: fazer história. Os mais de 10 milhões de praticantes no Brasil. Os 4 títulos mundiais conquistados juntos. A marca, a modalidade, o sinônimo de Brasil. Afinal, todo mundo sabe, se é pênalti, é futsal. E se é futsal, é CBFS. Pênalti e CBFS, jogando juntas pelo futsal brasileiro. Estamos juntos na CBFS TV e também no nosso futebol. Para você, muito bom dia! Chegamos à grande decisão da Supercopa Caixa de Futsal Feminino. Daqui a pouquinho, 11h30 da manhã, hora de Brasília, a bola vai rolar. 10h30 da manhã, hora de Campo Grande. Olha aí, cara, eu falei que a taça era linda demais. E você tá... Não precisa eu falar para você agora. Você tá vendo aí, ó, a Supercopa Caixa, essa é a 6ª edição. Vale vaga na Libertadores, o ginásio é o Guarandizão, em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Um duelo que, sem dúvida, vai ser espetacular. Entre estar em Cascavel, Taboão Magnus, as duas equipes buscando esse título, mais um para as galerias que já são enormes de história, de títulos dessas duas grandes equipes do nosso futsal nacional, não só no masculino, mas no feminino também. São duas marcas muito fortes, muito grandes e que decidem já já a Supercopa Feminina de Futsal, a Supercopa Caixa, nessa 6ª edição, a maior de todas e a tendência que sempre cresça mais para abrir em alto estilo a temporada do futsal nacional e valendo vaga na Libertadores de quebra, Libertadores que acontece em julho na Bolívia. E quem vai ser a representante brasileira vai sair de agora dessa Supercopa Caixa. Eu sou o Breno Monsef, muito prazer, vou estar nessa com o Otávio Bocão nos comentários, com o Lucas Mendonça nas reportagens. E é claro, eu sempre falo, você faz a transmissão junto com a gente. Estamos aqui desde quarta-feira na transmissão da CBFS TV, também do nosso futebol. Desde quarta-feira com as transmissões totais de todos os jogos. E vamos agora para o nono e último jogo dessa Supercopa. E de imediato eu vou para a quadra, quero as primeiras informações do Stein Cascavel. Ontem foi um jogo espetacular também para a classificação do Stein. Bom dia, Lucas Mendonça! Muito bom dia, Breno Monsef, muito bom dia, Otávio Bocão, muito bom dia a todos ligados aqui na CBFS TV e também no nosso futebol. Olha, a equipe da Stein, para manter o que vem fazendo durante a temporada passada e repetir os feitos contra o próprio Taboão quando venceu a Supercopa, faz aquele velho ditado: time que tá ganhando não se mexe, vem com o mesmo time, vem com os mesmos relacionados para tentar repetir o feito. Foi campeão em cima de Taboão, vale lembrar, na Liga e também na Supercopa. O time tenta defender o título para retomar a Libertadores da América nesta temporada, Breno. Valeu, Lucas Mendonça, com as informações da Stein Cascavel. Já dou bom dia pro Otávio Bocão, que vai comentar esse último jogo da Supercopa Caixa. Uma campanha espetacular também do Stein Cascavel, defendendo a taça e querendo voltar a Libertadores. Bom dia, Bocão! Muito bom dia, Breno. Bom dia, Lucas Mendonça, a todos que nos assistem na CBFS TV, nosso futebol. Para esse grande jogo de futsal, a grande final, o objetivo principal é o título. E o Stein
Não sei se vem como favorito, é uma das grandes equipes também, mas é uma equipe muito bem treinada pelo Márcio Coelho, que tem uma capacidade de potencializar ainda mais essas jogadoras, principalmente no que se trata de condicionamento físico. É um time aguerrido, que pressiona sempre o homem da bola, joga com as marcações altas o tempo inteiro e vai criar dificuldade pro Taboão Magnus. Se por um lado está em Cascavel é o mesmo, e a equipe do Taboão Magnus, hein, Lucas? O Magnus tem algumas mudanças com relação ao último jogo, com relação às relacionadas, né? A Julia Nami, que vinha atuando nos últimos jogos, fica de fora, assim como a Bife, e vem pro jogo o retorno de Gabi, Alana e, olha, a Natalia, que era dúvida, vem como titular. Joga, começa o jogo como titular, tá tudo certo com ela, vem pra jogo. São as mudanças da equipe de Taboão. Vale lembrar que aqui no Ginásio Guanandizão as equipes se enfrentaram, vou até lembrar o Bocão, naquela semifinal fantástica da Copa Mundo 2022 que estivemos juntos. 2-0 pra Stein, que saiu campeão daquela temporada. As equipes que vêm despontando aí como as grandes equipes, como vocês falaram aí. Vale lembrar que ano passado a Stein conquistou 5 conquistas e a equipe do Taboão esteve em 5 finais, ganhou 3 títulos, só perdeu para a equipe do próprio Stein, viu, Bocão e Breno? O Taboão Magnus da Cris Souza, Bocão, então vindo para essa decisão, a Natalinha vai para o jogo. Ontem a gente viu até uma lesão aparente dela, até ficou inchada a coxa dela no iniciozinho do jogo. Ela tem condições para vir para hoje, hein, Bocão? É exatamente isso. O Taboão, que é muito bem treinado também pela Cris, que é uma baita treinadora. Acho até que não foi tão exigida ontem o time do Taboão. Acho que foi o Stai foi muito mais exigido pelo Femali na semifinal. E, consequentemente, o Taboão terá um pouquinho melhor de estratégia para que a Cris consiga minimizar, talvez, as ações ofensivas muito fortes do Stai. A Natalia me surpreende demais em relação a isso, porque eu acho... Eu não sei qual foi a contusão dela, a gente não conseguiu saber até agora, mas seria de extrema importância, porque eu acho muito difícil uma jogadora que teve um caroço ali naquele exato momento do jogo ir à quadra agora para tentar ir jogar. Não sei se vai aguentar, mas tomara que sim. Tomara que não tenha nada de grave. Vamos acompanhar as equipes vindo para a quadra. A expectativa grande. O áudio legal do estádio, do Ginásio Guanandizão. As equipes também, é claro, com a faixa, agradecendo a Caixa Econômica Federal, parceira. Sempre também incentivando o nosso esporte e o futsal feminino. Hino Nacional Brasileiro. Aí a execução do Hino Nacional Brasileiro no Guarandizão. Daqui a pouco, 11h30 da manhã, hora de Brasília, 10h30, hora de Campo Grande. A bola vai rolar para essa grande decisão. Esperamos que seja um grande jogo. Aí o Márcio Coelho puxando a fila, ó. O quinteto do Stein Cascavel, Bianca e a goleira. Alice número 7, Camila 11, Duda 10 e a 20, Jaque Nunes.
é o quinteto inicial absoluto da equipe do Stein Cascavel. Tem jogadoras importantes, até naquela lista ali à esquerda, né, que vem entrando e vem feito grandes partidas, essas jogadoras, mas, né, mesmo com isso, nós temos o quinteto principal da equipe do Stein Cascavel. E aí a Cris, ó, ela que puxa a fila do Taboão Magnus, que tem a Flávia goleira, Luana 12, capitã, meia dúzia Lori Brites, a 11 a irmã dela gêmea, Pão Brites, e a 13 Natalinha, que vai pro jogo. E ali à esquerda, as opções pro longo da partida da Cris Souza. Vamos confirmar também a arbitragem dessa grande decisão, a arbitragem que vem fazendo um trabalho fantástico ao longo de mais uma edição. Já tínhamos elogiado muito lá na Supercopa Masculina e também vimos ao longo dessa semana mais um grande trabalho da arbitragem na Supercopa Caixa Feminina. E como a gente vem falando, vale vaga na Libertadores. A Libertadores que acontece em julho na Bolívia. Aí a equipe de arbitragem indo para a mesa para fazer aquele controle, comandada mais uma vez pela Annelise Schulz, árbitra FIFA, e a Aline Nascimento, outra grande árbitra, também FIFA vai ser auxiliar. A Evelise Soares é a terceira árbitra, a Juliana Ângelo a quarta árbitra. Na anotação, Laís Paula de Cáceres. A equipe completa da arbitragem para o jogo de hoje. Vamos para a decisão! Taboão Magnus está em Cascavel. Meu parceiro Otávio Bocão, duas grandes equipes com muita história, inclusive entre elas, com rivalidade recente no cenário nacional. Duas histórias muito legais, duas galerias de troféus que são recheadas e chegam agora para tentar levantar mais um daqui a pouquinho no Guanandizão. Chegou a hora. Você tá no muro que eu sei, né, Bocão? Tô no muro. Muito por conta do equilíbrio de elenco, equilíbrio de ideias de jogo dos seus treinadores. Então é muito difícil. Duas equipes que exigem muito na marcação. Muitos duelos individuais entre essas duas equipes. Jogadores de altíssimo nível no confronto de um contra um. Além do jogo coletivo, que é muito importante para aflorar, como nós dissemos sempre, o jogo individual de cada jogadora. E aí vai ser decidido em detalhes. Não vejo uma disparidade nenhuma de nenhuma das equipes se tratando de elenco ou talvez até mesmo de individualidade. Claro que depende muito mais da tomada de decisão em certos momentos do jogo do que a equipe adversária tem para te oferecer. E aí você saber lidar com essa situação e aproveitar. É isso aí. Lembrando que temos também um duelo muito legal, que vai ser o duelo de xadrez, que eu gosto de falar, entre os treinadores. O Márcio Coelho, técnico da equipe do Stein Cascavel, e a Cris Souza, pelo lado do Taboão Magnus. Vamos ver como é que vai ser a estratégia inicial, a hora que começam as rotações, se vai rodar o quarteto inteiro titular para o reserva, se vai ter troca individual, né? Quanto tempo, goleiro linha em alguns momentos, a hora que chamar o tempo. Então, assim, tem muitos elementos para a gente acompanhar e você que vai curtir o jogo junto com a gente. Tamo junto, tá? Senta aí. Essa hora já, para quem tá no horário de Brasília, 11h30 da manhã, aquela hora que o pessoal começa a pensar no almoço, é domingão, né? É um dia mais tranquilo. Teve gente que já foi à rua, já voltou, já tá chegando em casa na expectativa para essa grande decisão. Em Campo Grande é mais cedo, uma horinha menos, mas também vai terminar bem na hora do almoço. O domingo, nesse horário, é fantástico para acompanhar essa grande decisão entre Taboão Magnus e Stein Cascavel. Ali o time do Stein já fez aquela foto que é histórica, já é histórica, independente do resultado. O Taboão Magnus também, ó, tá chegando lá no meio da quadra. Independente de quem vai ser a campeã, é óbvio, todo mundo quer ser campeão. É isso aí, até porque tem aquela taça legal demais, é mais um troféu pra galeria. Vale vaga na Libertadores e já começa a temporada com muita moral. Mas independente disso, os dois trabalhos são fantásticos. Ao longo da semana, a gente tá no ar desde quarta-feira em todos os jogos. A gente já debateu tanto, já conversou, já projetou. São trabalhos muito bons, trabalhos de excelência feitos por Stein Cascavel e também pela equipe do Taboão Magnus, que, além de tudo, são duas marcas fenomenais do nosso cenário do futsal. Tudo pronto aí à beira da quadra, hein, Lucas? Tudo pronto, estão fazendo aquela pose para foto, como você bem disse, a equipe do Taboão Magnus. Ó, essa busca incansável pela Libertadores da América, vale lembrar que no ano passado a Stein foi campeão da Libertadores e no ano anterior deu o Taboão. Na temporada passada, se a gente for analisar, a equipe do Taboão foi campeã paulista, foi campeão da Copa do Brasil e pela primeira vez venceu a Taça Brasil. Foi vice-campeão da Liga Feminina de Futsal e vice-campeão também da Supercopa Pernambuco.
perdendo as duas finais para a equipe da Stein. Stein que venceu a Supercopa, venceu a Libertadores da América, venceu o Campeonato Paranaense, só não venceu a Copa do Brasil, caiu nas quartas de final, mas é uma equipe muito forte e chega com certeza, além do título da Copa Mundo, né? Não vale esquecer a Copa Mundo Futsal, o bicampeonato da Copa Mundo Futsal. E hoje tem o retorno dela, né? Que a gente tinha comentado ontem, a Índia no banco de reservas, que entra no lugar aí da Biff, né? A Biff fica de fora, assim como a jogadora Cláudia e a Júlia Nami, atleta da casa, né? Que daqui de Mato Grosso do Sul, não atua hoje para as voltas de Gabi, a Índia, né? E também a jogadora Gabi, com você, Breno e Bocão. Valeu, meu parceiro Lucas. Pessoal que tá com a gente já também no chat, muito obrigado, tá? Bom dia pra você que tá com a gente no chat. Dá uma passada rápida aí, Bocão. É, tá o Bruno aqui, Lilian Fernandes, Samara Borges, Ana Paula Garcia, o Elton Silva também tá aqui, o Francisco Leonardo, obrigado por transmitir pra nós e fazer dessa modalidade incrível. A gente que agradece o carinho. Exato. A Rafael Andreotti tá dizendo, a fisioterapeuta do Taboão é incrível, tem que dar um metro, recuperar esses atletas não é fácil. Obrigado. Ana Carolina Pereira Lustosa, Renata Soares, Ana Carolina Pereira também, Bruna Geraldo, Camila Fernandes, muita gente participando aqui. Sônia Amorim de Cuiabá, sogra do Flávio Amaral, manda um abraço para as meninas do Cascavel. Vamos nessa! E você que tá aí junto com a gente, já se acomodou na cadeira? Já pegou aquela água? Né? Refrigerante, um suquinho? Vamos para a decisão! Eu sou o Breno Monsef, tô nessa com o Otávio Bocão, com o Lucas Mendonça e toda a nossa equipe em mais uma transmissão para fechar mais uma Supercopa Caixa de Futsal Feminino. Primeira posse de bola para a equipe do Stein, vai lá para a cobrança Alice. Já vai recomeçando. Aí a Bianca, goleira que participa muito. As duas goleiras, né? Mas a Bianca mais. Tentou o passe, boa interceptação, Luana recuperou. Aí teve que correr lá atrás a Alice. Luana, bola estourada de quem? Taboão Magnus. Bola do Taboão. Marcação pertinha dela por ali da Camila, conseguiu o passe na frente. Mas a bola atravessada foi curta. A Bianca tem que ter muito cuidado nessa reposição aí, quando ela pega essa bola e arrasta, para não dar essa bola muito no meio, sabendo que pode ter uma antecipação pela qualidade do Taboão. E olha a recuperação aí, ó. A gente tem as gêmeas em campo, né? A Pão Brites e a Lori Brites. Lorena e a Pão. A Pão Brites já voltou. Essa aí é a Pão, ó. Uma das artilheiras da competição. Aí a capitã Luana. Tentou ligação rápida na frente. Fica aí com a Bianca. Primeiro minutinho da decisão. É só a decisão para você curtir com a gente. A gente que tá no ar desde quarta-feira, curtimos toda a fase de classificação, as semifinais ontem. Teve até prorrogação, né, cara? Ontem o Stein Cascavel passou na prorrogação contra o Femali. Foi um jogo também fantástico. Aí a Pão. Ganhou a lateral? Ganhou. A gente tá vendo ali de branco a Cris, né? Tava vendo antes. Olha essa bola atravessada, Bianca! A Natalinha já saiu cara a cara, a Bianca defendeu. A Natalinha tá com uma faixa ali, me parece, né? Na coxa esquerda, a gente vai depois ver com mais detalhes. Luana. A gente vai falar até um pouquinho mais sobre ela também, que ontem a gente comentou, a gente viu a lesão dela logo no iniciozinho do jogo. Sai jogando a Bianca. Vou até depois ver se o Lucas consegue ter um olhar mais atento à beira da quadra. Não me parece que ela está 100%, hein? Mas está em quadra aí a Natalinha. Pode ser decisiva como sempre. Jogador importante. Aí ela aí, ó, Natalinha. Puxou para dentro. Conseguiu abertura boa, Luana devolveu. Aí a Natalinha, tem a opção da Pão Brites, Natalinha, tentou chamar a falta, não veio falta não. Luana, aqui embaixo tem a Lori, lateral para a equipe do Stein. Menos de 18 minutos, tendência é essa, é decisão, o jogo deve ser muito parado, muito falado também. Vale a taça, vale a Supercopa Caixa Feminina. Tentou um bom passe aqui na frente. Por aqui o Marcinho do futsal tá por aqui, ó. Tamo junto, pessoal. Obrigado, Bianca Bones, Luiz Marques. Aí a Flávia. Foi lá pro outro lado. Estamos juntos, CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Caixa, é por você, é por todo o Brasil. Lembrando que o jogo em Campo Grande às 10h30 hora local, 11h30 hora de Brasília. E ali no canto inferior direito, ó, já temos o Aleph. Ali o Aleph ali, ó.
Daqui a pouco ele vai se apresentar, vai falar também dele, ó. Por que que ele tá ali? Porque ele é o intérprete de Libras da nossa transmissão. A gente tá desde quarta-feira com a tradução, a narração também em língua brasileira de sinais. E é mais uma novidade na parceria da CBFS com a Caixa Econômica e também com a Confederação Brasileira de Desportos para Surdos, a CBDS, com acessibilidade e inclusão também na transmissão, cara. Toda a comunidade surda que tá com a gente desde quarta-feira, um trabalho muito legal. Olha a Flávia participando do jogo aí, ó. Flávia, arriscou! Eu falei que a Bianca participava mais do que ela, Bocão. Ela foi lá e já meteu logo um chute pro gol. É porque exerce uma marcação muito forte, individual, o time do Stein. E aí você tem que ter uma vantagem numérica justamente para sair dessa marcação forte, principalmente do lateral defensivo. Para obrigar um pouquinho a jogar a marcação do Stein um pouco para trás. Olha, tá bom, já rodou. A Índia já tá em quadra já. Tentou avançar por ali a Dani, também que acabou de entrar. E aqui a Luana já tá posicionada para entrar pro time do Stein. Vai sobrar com a Lívia, vai ter outra vada a Índia, Bianca. Mandar um abraço pro Marcos Pena, meu grande amigo Marcos Pena. Um abraço lá de Irapuru Futsal, em Cuiabá, Mato Grosso. Um grande abraço, trabalho sensacional do Marcos Pena, ele é um cara fantástico. Isso é legal também, a gente está desde quarta-feira no ar mais uma vez com uma super cobertura. Muita gente de projetos locais, de escolinhas, de clubes sim também. As competições, as ligas. E aí o pessoal sempre pede um abraço. Você que participa de alguma liga, de algum clube, pode mandar aí pra gente que a gente manda um alô também, tá? A gente dá moral pra vocês. Vocês dão moral pra gente, curtindo o jogo aqui com a gente dá moral pra vocês também. Muitos trabalhos legais, Brasil afora. Aí a capitã Luana. Tentou o passe pra Lívia, Bianca. Aí a Bianca não podia pegar aquela bola ali e botou pra fora. A Lívia tá argumentando que ela tinha saído da área, né? É impressionante a capacidade de saída de bola do time do Taboão, com trocas de passes acelerados e movimentações sincronizadas, que exige muito mais do Stein, que até então não tinha sido tão exigido em relação a uma equipe tão qualificada, não desmerecendo as outras, evidentemente. Vence, dispara de longe, tentou um chutaço aí do meio da quadra. É porque o Taboão Magro já vem há muito tempo treinando isso, já tem um esquema consolidado, uma ideia de jogo consolidada e consistente, que dificulta um pouco mais o Stein. A gente, eu falava sobre a questão das trocas, né? Com 3, 4 minutos, já trocou todo mundo aí praticamente, nas duas equipes. A Luana segue em quadra, capitã. Aí a Flávia. Então é isso, vamos ver como é que vai ser a estratégia para manter a intensidade lá em cima, nesse início da decisão. Teve a reclamação de falta, nada, né? Aí a Luana só acompanhou, já tá de pé aí a Lívia. Um pouquinho mais de 16 minutos e a decisão da Supercopa. A sexta edição da Supercopa Caixa de Futsal Feminino. Quem vai ser a campeã? Quem vai levar aquele troféu maravilhoso e também a vaga na Libertadores? Vamos juntos. Tentativa de saída da equipe do Stein Cascavel. E tá bom marcando lá em cima. Aí a Bianca se livrou da bola praticamente. E aí mostra a qualidade, né? De marcação de ambas as equipes, né? O Stein tendo dificuldade, quer dizer... O Taboão tendo dificuldade para sair jogando, tendo que botar a goleira para ter a vantagem numérica. E do outro lado, a mesma coisa, né? Porque, na realidade, as funções exigidas pelo treinador estão de acordo com as exigências do que o jogo te oferece para encaixe coletivo. Isso é fica mais importante. Meio que um espelho, né? Muitas vezes. Exatamente, exatamente. Aí quem conseguir escapar, vai bem. Vamos acompanhar. Vai ser interessante, sem dúvida. Teve aquela reclamação anterior... Aí dá possível falta em cima da Lelinha, falta para a equipe do Stein Cascavel. Estamos juntos, CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Entra confiante no jogo, faz um Sporting Bet aí. Aí a Lourdes para bater o lateral. Só que tava jogador em cima, né? Tem que dar espaço. Aí a Lourdes Brites. A Lourdes reclamou que a árbitra apitou na orelha dela, cara. Deu pra ver ela apontando ali pra orelha. Rapaz, que esse apito aí também deve deixar uns unidos. Olha essa escapada. Boa interceptação. E já veio o chutaço. A Betim tá em quadra. Vencendo mais destaques também da competição. E aí veio a arriscada da Lori Brits. Na Harine Betim, camisa 77 ali, ó. Com esse coque. Ela que vai bater agora o lateral, ó. 15 minutos. Faltando aí pro fim da primeira etapa. De Índia pra Betim. Tentou ali com a Dani.
A bola acabou sendo interceptada. O jogo vai ser assim, gente. Intensidade lá em cima. Aí a Índia. De volta à equipe. Que devolução. Índia, cara a cara. Índia! Na trave! Perde o gol! Olha essa rolada que a Lívia deu. E a Índia fazer um golaço. Meu amigo, por um pouquinho, hein? Olha isso. Por um pouquinho, Bocão. É, porque, ó, pediu tempo ali o Márcio Coelho, sabendo da fragilidade de alguns momentos do jogo para com a sua defesa. Ali houve um desequilíbrio de conexão de linhas. Agora, aquela bola é chapada. Vamos ver o Márcio. Fazendo um jogo de aproximação. A gente não está conseguindo controlar. Não existe ela entrar sozinha aqui. Solidariedade também, compactação. A gente não está conseguindo atacar. Primeiro, vamos equilibrar na defesa e depois ter cabeça boa para atacar. Esse jogo, de voltar fácil, a bola chega aqui no meio do caminho, a gente precisa ter formação de triângulo, tá? Precisa ter formação de triângulo. Não volta mais, não volta mais, a linha da bola está alta. Aqui, ó, troca de ritmo, para, vamos jogar com elas, entendeu? Se fizer o jogo em três, primeiro a gente tem que ganhar campo, não adianta chamar pivô e não ficar na mesma linha reta. A da bola vai se engatar. Quando ela entrar pisando, ganha campo pra frente e depois volta. E a terceira lá tem que proteger. Se não tiver jogo de contramão, nem um jogo de dois aqui pro pivô falso entrar, a gente quebra o pé e depois joga pra frente. Então assim, ó, cabeça boa, normal, não começa tão bem. Vamos recuperar, vamos entrar no jogo. A gente escapou e sofreu o gol. Então coloca a cabeça no lugar. Se quiser, passa do centro, coloca a goleira pelo centro e faz os movimentos, atravessa fundo. Vamos tentar procurar algumas vantagens. É, você que vai dizer, Bocão, mas pelo que eu tô entendendo, ele tá tentando esboçar alguma estratégia ou algumas estratégias pra vencer essa pressão que o Taboão tá fazendo e tentar ganhar vantagem numérica, né? Eu acho, o que, que você identificou aí? Ele tem que botar a Bianca, ele gosta da Bianca como no centro, mas ele pediu movimentações de ocupação de espaço pra justamente não dar a possibilidade de se tornar um time previsível. E principalmente, aquilo que eu falei anteriormente, desconectar suas linhas, tá totalmente desconectada. Ele falou que quase escapamos de tomar um gol por falha de comunicação com três jogadoras contra duas. E a Índia acabou tendo a possibilidade de fazer o gol. Ó, a Lívia aí, ó, pro contra-ataque rápido. Será Bianca! Escapada rápida, hein? E a Bianca já salvando. Aí o Márcio queimou o tempo logo com 5 minutos, né? É, achei bem precoce, né? Esse pedido de tempo. Não sei se ele se antecipou, mas eu respeito demais o Márcio. Pô, baita de um treinador, tá entre os melhores do mundo aí, o Márcio Coelho. Mas é claro que é melhor você queimar um tempo agora e não tomar um gol. Agora, tem que melhorar o rendimento da sua equipe, né? Essa bola pelo meio da área, ó. Acabou que não deu certo não. Sai pro jogo a Duda. Já soltou a bola. 14 e meio pro fim. Primeiro tempo, essa é a Camila. Volta a ter aí o esquadrão titular, praticamente, o time do Stein Cascavel. Vamos ver a Bianca aí, ó. Bianca. Se livrou da bola, né? Buscava a Jaque Nunes numa ligação direta. Acabou que não deu certo, não. Porque a nossa avaliação, às vezes, é muito em cima da desorganização, por exemplo, que a gente vê agora um pouquinho no time do Stein. Mas a gente tem que ver o outro lado da capacidade das jogadoras adversárias de minimizar os possíveis ataques, as ações ofensivas do time do Stein. E de forçar o erro também, né? E de forçar o erro. Você está induzindo o adversário ao erro. Então você acha, às vezes, que o time não está desorganizado, está mal. Mas tem uma equipe do outro lado entregando, dando uma resposta absurda. Estamos juntos, CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Caixa, é por você, é por todo o Brasil. A Lívia foi derrubada, a falta foi marcada. E aí já está posicionada para fazer a cobrança a Alana, né? A Alana que já está de volta e o pessoal do Rodinho também. Ana Paula tá aqui, ótima transmissão, manda um abraço pra minha amiga Indiane, que tá assistindo de Palhoça, bora pra um ótimo jogo. Andressa também tá aqui, Luciana Barros, Márcio Felipe, Silvana Silva, Renata Rodrigues, Márcio Almeida, Cláudia Fernandes, muita gente, Washington Fagundes, pode falar um pouco do Stein, atual campeão da Liga Nacional de Futsal e da Libertadores Estadual. É isso aí, já falamos. Falamos, essa vasta galeria de títulos e defendendo, inclusive querendo voltar para a Libertadores, é claro. Olha a Dani na escapada. Dani! Pediram desvio da Bianca. Teve desvio ou não teve? Me pareceu pelo som que fez que teve desvio. Olha essa jogada individual. Ah, teve desviozinho, hein? Também acho que teve. Ó, vamos ver pela câmera de trás. É, por essa ficou mais difícil, mas eu acho que teve sim. Mas a árbitra vai dar
É, escanteio. Escanteio. É escanteio, sim. E a gente percebe que quando uma goleira é mais exigida que a outra, é porque as ações ofensivas do adversário estão fazendo sofrer. E a Bianca está indo muito bem, mas tem que se organizar defensivamente o time do Stein. E além disso, não abrir mão do jogo ofensivo. Tá marcando não muito bem, né? Não, tá marcando mal porque várias chances do Taboão. E não consegue sustentar o ataque. Depois eu vou pedir um detalhe pro Lucas, que eu tô reparando que trocaram o piso da quadra, né? Retiraram aquele piso emborrachado da quadra. A gente tá com a quadra lisa hoje. Tenta sair pro jogo o time do Stein Cascavel. Era pra ali a Camila. Saiu a Flávia! Teve que fazer a falta! E vai ser punida aí a Flávia. Vai tomar o cartão amarelo. A Camila ia escapando e ia ficar cara a cara com o gol. O último recurso aí é a segunda falta, ó. Também um recuo fora da área para Flávia, enfim. E é só lembrar que ela poderia ter sido expulsa se, por acaso, vai em direção ao gol. A jogadora joga a bola pro lado, então não há perigo de gol. Já tinha gente chegando do Taboão para fazer a cobertura, mas o amarelo foi muito bem aplicado. E o detalhe da quadra por aí, hein, Lucas? Daqui a pouco o Lucas Mendonça junto com a gente. A gente tem menos aí de 14 minutos. E vamos para a falta importante pro time do Stein Cascavel. Toda a preocupação lá, a Flávia. E ali do ladinho dela tá a Jaque Nunes. A Dani também lá na proteção. Michi enquadra. Junto aqui a Simone. Vamos ver a cobrança. Simone, jogada ensaiada, hein? Explode na marcação. E aí o banco vibra. A própria Cris que puxou ali aquela vibração, a comemoração. A Cris Souza, técnica, tá ali de branco, né? No meio da área. Da área técnica ali do time do Taboão Magnus. Michi. Aperta em cima dela, Luana. Aí a Michi. Tentou na frente. Passe foi errado. Boa recuperação. Aí a Bianca. Fico com ela tranquila lá atrás. Michi mais uma vez. Simone. Deixou a Alana para trás. Simone. Boa abertura. Falta. Falta em cima da Camilinha. E aí mais um cartão amarelo. Olha, o Stein Cascavel forçando cartões e forçando faltas. Terceira falta já do Taboão Magnus. Pelo menos nesse tipo de lance aí vai tentando equilibrar um pouquinho, hein, Bocão? Ela perdeu o tempo de bola, né? Acaba pisando ali, ó, no pé esquerdo. Foi a Lori Brits que fez a falta. Foi a Lori Brits. Tomou um cartão aí. E acaba sendo prejudicial no sentido de que está acumulando as faltas. E não digo o segundo tempo, a gente é bom lembrar que... Bom, vamos lá, acho que vai pedir tempo. Vamos ver se a Cris vai pedir tempo? Não, é uma bronca no banco de reservas. Para o segundo tempo as faltas zero, mas para a prorrogação não. A prorrogação são acumulativas. Exatamente, já do segundo mas tempo. Tem que ter muito cuidado para uma falta às vezes você possa fazer e tomar o segundo cartão amarelo e ser expulsa. Pois é. Vamos ver essa falta aí para o time do Stein. Tentou na área, acabou que não deu certo. E na sequência, um chute perigoso para descolar um tiro de canto. Um abraço para o Forever Canário e para a Reia Macedo, que estão dizendo que nós somos muito bons. Ah, obrigado. Narrador e comentarista, muito obrigado. A gente agradece. Agradece, a gente faz o melhor. Bocão é muito bom, comentarista, obrigado, Forever. Eu concordo. É, quem dera. Obrigado, gente. Tamo junto, hein, pessoal. Olha esse chutaço que veio de trás. O chutaço que veio de trás, a Flávia acompanhou, é claro. Com 13 minutos aí cravados no relógio. A gente fala de jogo coletivo, de encaixe coletivo, acontece a mesma coisa aqui por trás das câmeras com o Breno, que me ajuda bastante, me faz crescer como comentarista. Bondade a gente está aqui para passar as informações, porque às vezes eu até te comentava em off do bordão hoje que se usa, do glossário que se usa no futsal. E você traduz para gente. Que muita gente não entende às vezes. Então às vezes a gente tem que falar um pouquinho mais o que o povo entende, né? Aí a Betinho, boa recuperação. Será que isso é contra-ataque aí do Taboão Magnus? Já dispara aqui embaixo. A Pombrites. E olha a vibração também da Camila. Eu sempre falo, né? Trabalhar com gente boa é fácil. Bocão comentando, Lucas Mendonça lá, o pessoal da retaguarda. O Rodrigo Gabriel da Confederação Brasileira. Hoje comigo também aqui na direção a Letícia. Então assim, pessoal, um abraço pra todo mundo. A gente vai levando o melhor pra você sempre. Os cinegrafistas, toda a nossa equipe. Tamo junto. Furando aí. 12 e meio para acabar o primeiro tempo. Bianca repõe.
Alexandra Jéssica está aqui. Manda um alô para meus alunos da escola Demóstenes Martins, da rede municipal aqui de Campo Grande. Estão ligadinhos aqui, tarefa de casa. Opa. Assistir esse jogão de futsal. Olha aí, cara. Que sabe legal que uma vez no isso. colégio me passaram isso, professor de futsal, né? Na aula de educação física, ó. Assistam um jogo tal, para poder depois. Ele ia perguntar depois, pra gente reparar a questão de fundamento, isso de é tática. Muito interessante, muito é muito legal. Legal. Muito legal. O Armando H também tá aqui, manda um abraço da categoria de base do STAI, Cascavel, futsal feminino sub-13 e sub-15. Olha aí, categorias importantes, hein? Que tá mandando um abraço. Do Campeonato Paranaense, Isabela Yoshino. Um abraço também pro. Pera aí, pro Bruno. Opa, Bruno. Ô, Bruno. Junto. Obrigado, pessoal. Quem... Onde que tá essa galera, hein? Lá no chat. Lá no YouTube da CBFS TV. Bruno tá curtindo aí a transmissão, cara. Valeu, Brunão. Aí a Bianca. Olha a Bianca. Ela foi. Ih. Ui. Cara, é porque o chute não veio forte lá de trás. É aquilo. Eu fico na expectativa. Primeiro do passe errado da Bianca. A tentativa errada dela. E depois de vir um chutaço. Já saíram muitos gols assim na competição esse ano. Aí a Pão Brites. Luana. Falta fora do lance de bola, hein. A Pão Brites foi derrubada ali no meio, ó. Depois que tinha feito o passe. Segunda falta aí do Stein Cascavel. 3-2 em faltas por enquanto. Em gol 0-0. Já já o detalhe do Lucas. Alana. Teve que recomeçar. Será que vira escape aí da Alana? Não. Fala, Lucas. Não, só para completar a informação que vocês me perguntaram no começo... sobre a Natalinha, ela tá com a proteção abaixo do short, onde ela teve realmente a lesão ontem muscular, não tá 100%, mas tá à disposição do banco de reservas. E outro ponto, outro aspecto interessante, é a questão do clima, né? O calor que amedrontou aqui a cidade de Campo Grande nos últimos dias, até tivemos algumas questões de adaptação das jogadoras. Hoje um clima ameno, maravilhoso para a prática do futsal num domingão. Tá chovendo, 26 graus, tá tranquilo e favorável para a prática do futsal nessa grande final, viu, Breno e Bocão? Valeu, meu parceiro Lucas Mendonça. Daqui a pouco também eu quero saber da questão da quadra, né? A gente teve a troca do piso aí da quadra, a retirada daquele piso emborrachado enquanto a gente viu o atendimento da Alana. A Natalinha começou o jogo e não aguentou muito, né, Bocão? A gente falou dela, camisa 13, jogadora é importante, mas assim, ficou ali 3 minutos e já foi pro banco, né? Era esperado até que fosse assim. É um risco, né? Você tem que correr um risco. E se você corre um risco, o problema é você deixar fazer um jogo desse de altíssima intensidade pra depois ficar 2 meses parado, um mês pois parado é. E prejudicar pro restante do prosseguimento da competição. E aí a fisioterapeuta com certeza vai tratar esse assunto melhor do que eu. A gente tá aqui de palpiteiro, né? Pelo que a gente vê. O pessoal trabalhando demais, sem dúvida alguma. Aí a Flávia, 11 minutos pro fim. Teve o chutaço. Bianca defendeu. E o gol tá aberto, hein? Cara! Cara, se a Bianca faz esse gol, independente aí do resultado da final, ela já deu aquele chutão. Então foi só impressão minha, o meu caro Lucas Mendonça? Porque me parecia que tinha aquele piso mais emborrachado, né? Então é só impressão minha mesmo. Porque hoje tá... O pessoal do Rodinho tá trabalhando demais. O pessoal tá trabalhando demais, mas é porque tem muitas quedas, muito suor. É muita inspiração, né, pro jogo. Inspiração pra essa partida. Então o pessoal tá suando bastante, né? Pois é. Pessoal inspirado e transpirando também em quadra. Eu queria saber mais essa questão da quadra, né? Porque eu tava com essa dúvida, com essa impressão, pra gente saber se teve a troca. Porque foi a impressão assim, na imagem, né? Mas o Lucas tá lá à beira da quadra, trouxe a informação pra gente. Valeu, Lucas. O Guarandizão, cara, esse ginásio fantástico. Capacidade pra 6.100 torcedores. Um dos maiores palcos aí do futsal nacional, um ginásio muito legal que a gente está acompanhando e mais uma vez aqui sediando uma grande competição, a Supercopa Caixa. Aí a Rairine Betim. E tem a Tami Solano, manda um abraço para as meninas da Escola Estadual Indígena. Quem? Ivi Poti. Que espetáculo. Abraço para Tami. É a Escola Estadual Indígena Ivi Poti do Carapó, terra natal da Camila, número tá 11. Que legal isso. Estamos na torcida. Tá mandado um abraço. Grande Fenga, grande abraço. Opa. Dizendo Bocão, Breno e Lucas, equipe CBFS, são fera demais. Ah, obrigado. Muito obrigado. Gameleira, alô, Jéssica. Gameleira tá aqui também. Pessoal de Gameleira, Letícia. Muito bom. Guarulhense, futsal sub-14, assistindo a partida. É importante essa interação, né? Sempre. Então, vá mandando mensagem aí, gente.
A gente vai entrar na segunda metade do primeiro tempo já, hein? Lembrando que o Márcio Coelho já pediu um tempo técnico. A Cris Souza ainda não. Márcio técnico da equipe do Stein. A Cris técnica do Taboão Magnus. Aí a Flávia. Ó, precisando da Lelinha, né? É, ali por baixo. Aquela bola arriscada. Aí a Lodi Brites. Ó quem foi o gandula aí, ó. O Márcio. Grande Márcio, baita de um treinador, ex-jogador de futsal, muito bom por sinal. Aí a Camilinha, voltou pra quadra já com a posse. A opção ali atrás da Luana, bola é pra ela, Luana. A marcação em cima é da Luana do Taboão Magno, né? São as duas Luanas aí. Bola do Taboão. O jogo de igual pra igual, ele é muito difícil hoje pra essas duas equipes com qualidades absurdas. Então por isso que às vezes... se põe a goleira linha. E agora acho que a Cris vai parar. Estamos juntos! CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Entra confiante no jogo. Faz um Sporting Bet aí. Ei, presta atenção aqui. A gente não tá fazendo desenho. A gente tá começando 3-1, não é 3-1. Eu preciso organizar o meu jogo. Se eu organizar o jogo, aí vai entrar... Ó, e outra, quando eu der o passe aqui, essa menina tem que sair pra liberar esse espaço, eu falei pra vocês, tá? Então, assim, cabeça no lugar, olha, toma as decisões certas, porque a gente tá embolando. Se acontece isso aqui, ó, e a menina anda, eu tenho duas opções, eu vou ter a opção de quina e eu vou ter a opção de individual. Elas estão fechando ala nesse primeiro momento, então é quina. Essa menina pode progredir como a Lívia tá progredindo, ou achar o passe depois. Só que eu preciso enxergar isso no jogo. Para enxergar isso no jogo, eu preciso posicionar e desenhar primeiro, tá? Se não, outra coisa, quando vier aqui, Lívia, não sai lá. Ó, a gente sai, galera, por isso que eu falei. Tem que dar o passe aí na oposta, não sair na mesma. Senão, quando a gente vem aqui, a pivô já tá caindo na mesma. Eu não tenho ala livre para ela correr. Gente, lateral. Ei, no lateral agora, vamos fazer a casa que pediu. Pivô já fica e depois eu subo. Vamos, mais uma coisa. Oh, desenho inicial, ela falou isso várias vezes, hein, Bocão? A Cris é muito estrategista, né? O pedido de tempo no lateral ofensivo poderia até ser para organizar uma jogada, que ela foi só no final. Mas ela foi cirúrgica em falar sobre os seus defeitos da sua equipe. Principalmente na saída de bola, tá correndo pro mesmo lado. Ou seja, é tá pensando numa qualidade melhor de saída de bola com troca de passes e um jogo de apoio, que não tá acontecendo. Tá muito espaçado as linhas do Taboão, mas é um jogo de grande qualidade, ó. Olha o passe errado aí, ó. Natalinha deu passe errado. De volta à quadra, Natalinha, a gente viu até durante o tempo, ela não consegue parar, né? Porque certamente tá jogando com dores aí na coxa esquerda, Natalinha, depois da lesão de ontem. Bianca já botou na frente, interceptação da Luana. Agora é a Luana do Stein Cascavel. 9 minutos pro fim. Primeiro tempo de jogo da decisão. Com quem que sobra essa bola? Com a Luana. Ih, bola apertada, perigosa. Sai lá pro time do Taboão Magnus. Ontem goleou a equipe da SERC. Exatamente. O posicionamento de algumas jogadoras, quando a goleira tá com a bola para botar uma vantagem numérica, ela determina algumas boas ações ofensivas. E quando você termina o ataque, você anula uma possível manobra. Olha a Flávia aí! Fala, Bocão. Você anula uma possível manobra de ataque, o famoso contra-ataque, né? Uma manobra ofensiva de ataque. Que acaba sendo aquele contra-ataque. Então, a goleira, quando pegar na bola, seja do style ou da... ela tem que terminar o ataque. Um posicionamento, as suas companheiras ocuparem um espaço em que não estejam tão marcadas, como é o caso aí, ó. Olha a roubada aí, Natalinha. Passe errado pra Lori. Jaque Nunes. Vai continuar apertando o time do Taboão. São duas situações que eu acabei de falar. Você tem que se desmarcar. Mudança de direção, o famoso gato... para você não deixar chegar a adversária inteira na bola, dividindo com você. Até porque ela tá de frente pro gol, você tá de costas. Se você não proteger essa bola, você vai gerar um desconforto, né, para você mesmo, para tentar. E a jogadora pode roubar essa bola e puxar um contra-ataque. E principalmente quando você tá ali, perto da sua área, a jogadora adversária tá mais próxima do gol. Você tem que ter aquela bola longa. Tem o volante que você joga, arrasta o time para sua defesa defensiva, mas tem que ter um jogo de profundidade, um jogo de escape. 8,5. Luana. Ela contra a Luana. Melhor pra Luana da equipe do Taboão Magnus, que sofre a falta. Terceira falta aí do Stein Cascavel.
É a CBFS TV e o nosso futebol com a decisão, a Supercopa Caixa. Sexta edição da Supercopa Feminina. E com essa super parceria, a Supercopa Caixa, incentivando o futebol, as jogadoras sempre agradecendo, porque certamente uma parceria que vai gerar bons frutos. Futsal de altíssimo nível, cara. A gente tem acompanhado desde quarta-feira grandes jogos, grandes equipes, grandes trabalhos. Olha a bola apertada, Camilinha ganhou. Cara a cara, Luana na trave! Mais uma bola na trave agora do lado do Stein. A Luana teve uma grande chance. Bianca tentou na frente, interceptou por ali por trás a Luana. Cara, que chegada da equipe do Stein Cascavel. Pra você ver de novo aí, ó. A perda de bola, a recuperação feita. A Bia perdeu a bola, a Camilinha ganhou e a Luana bateu, ó. E a Luana explodiu a trave. Ia vencer a goleira. É, a jogadora do Taboão chegou desprotegida. Ela tinha que se proteger um pouco mais. Tentou um drible numa zona perigosíssima, que fez com que a Luana estivesse próxima do gol. Bola rápida. E a gente falava sobre isso. Eu falava sobre isso. Tentar o drible ali, eu falava da proteção de costas. E tentar o drible numa zona da quadra que não tem cobertura é perigoso com jogadores de altíssimo nível. A Flavia deu sorte, né? De não ter tomado o gol. Mas a Luana roubou essa bola e quase faz o gol. Podia prejudicar o Taboão. O jogo é muito bom, jogo intenso, jogo de muita qualidade. É a decisão. Natalinha. Será que chega? É, a Bia apertou. Quase ganhou essa bola por aqui por baixo. Você curtindo comigo, Breno Monsef, junto com Otávio Bocão nos comentários, com o Lucas Mendonça nas reportagens e toda a nossa equipe escalada aí para esse domingão de manhã. Até fiquei quieto, né, para ver se esse lençol ia dar certo, não deu não. É, nessa hora eu paro tudo, não tem jeito. Aí a Camilinha. Luana, triangulou. A Bia apertou, mas não ganhou não, Luana. Chega a marcação em cima da Lori Brits. Bom corte aí da Natalinha. E olha lá, quando ela... olha lá a proteção no detalhe, ó. A proteção na coxa esquerda dela. Deve estar com aquele adesivo que arde a beça, né? Tem aquele cheiro de menta. Mas o negócio é bom. Deve ter passado por um intensivão a Natalinha pra estar à disposição pro jogo de hoje, né, Bocão? Ah, com certeza. Deve ter feito alguns testes, né? Deve ter tido algum remédio pra minimizar um pouquinho. O problema é quando acaba o jogo, né? Dor. Ah, sim. Exatamente. Mas faz parte. Final não se joga. Final se vence. É isso. Quem não quer jogar a final? Você acha? Chegar lá, Natalinha, você não vai jogar não, tá? Ela fala, é ruim, hein? Não tem alguma chance de eu jogar? Tem. Então eu vou pro jogo. Óbvio. 7 minutos. Quem vai levar a Supercopa, hein? A Supercopa Caixa Feminina. Flávio. Tá cerrado aí da Flávia. O gol tá aberto. O gol tá aberto! Tá arriscando. Isso serve pros dois lados. Lembra que eu falei? Sim. Essa bola não pode ser ali com a jogadora de costas. A pressão é gigante. Você tem que achar ou fundo ou ala. No meio é muito arriscado com a jogadora de costas. Porque se a jogadora adversária roubar, ela tá de frente pra goleira. E pega a goleira ainda fora da área. E a Cris reclamou ali que eu até fiquei preocupado. Que ela deu um tapa em cada coxa assim, irritada, que virou de costas, xingou. É até difícil ver ela irritada desse jeito, né? Mas um lance desse realmente é perigoso. Ó, já trocou. Enquadra a Júlia. A Júlia que fez gol ontem. O que mudou a história da semifinal, inclusive. Foi a craque caixa da partida de ontem. A Júlia, goleira da equipe do Stein Cascavel, na semifinal contra a Femali. Quando tava 2-2, ela fez um golaço. Entrou e fez o gol decisivo, praticamente, do jogo ali. Aí a Natalinha. Teve que voltar lá atrás com a Drica, que já tá em quadra. Dani. Tenta por dentro com a Drica. A marcação aperta. E vai ficar aí com a Júlia. Bianca tá descansando um pouquinho. A Júlia tem um bom chute a gol. Acaba virando uma... Meio goleiro linha, né? Mais ou menos. Vamos colocar assim. Michi. Jogo corrido agora, hein? Quase que ganhou. Quase que ganhou ali. Ficaram reclamando de falta pro time do Stein Cascavel. A reclamação do banco ali do Márcio Coelho. O Márcio tava reclamando com a mesa. Porque, segundo ele, era a falta da Drica em cima da Amandinha. Ainda virou chute a gol da Natalinha. Um pouquinho mais de 6 minutos para acabar a primeira etapa. Mais uma vez agradecendo você que tá nesse carinho legal com a gente, na audiência.
Obrigado aí pela preferência, tá curtindo na CBFS TV e também no nosso futebol. Estávamos juntos desde quarta-feira. Estamos, na verdade. Essa é a nona e última transmissão. E é claro, depois que acabar o jogo, você vai ver a premiação, a entrega, as entrevistas. Quando acabar o jogo, você não vai embora, não. Por enquanto, nada de gols. Boa interceptação da Camila. Será que sai contra-ataque legal aí? Vamos ver. 5,5 para acabar. Betim. Olha, Betim. E vibra mesmo. Tem que vibrar. A Betim foi sutil como um trem desgovernado nesse lance aí. Mas não fez falta. Foi leal. Exatamente. E aí vai em cima daquilo que a gente fala, né? Com a disparidade de elenco, é muito mais das ações individuais do que propriamente um padrão pré-determinado, tático, que faça com que as equipes compreendam uma introdução de um movimento diferente tático. Não tem como, aí não tem nem muito mais tática. Tem o desenho que a Cris fala, o Márcio também vai falar do desenho, não se desorganizar, mas é muito mais nas ações individuais do que propriamente numa movimentação com a bola andando, né? Pra você introduzir isso num jogo tão equilibrado é bem difícil. A não ser uma bola parada de escanteio, de lateral ofensivo. Mas é muito mais de movimentação para que eles compreendam, né? O desenho, né? O que a partida tem para oferecer. Exatamente. Um pouquinho mais de 5 minutos para acabar o primeiro tempo da grande decisão da Supercopa Caixa. Rapaz, olha, esses chutes aí são completamente perigosos e traiçoeiros. É porque a bola vem como quem não quer nada. E a bicha riscou mais uma. Natalinha sentiu de novo, viu, Breno? Ah, valeu, Lucas. Pois é. Era algo até previsível. Ela jogou até demais, cara. Pelo que a gente tava até aqui palpitando e projetando. Óbvio, a experiência do Bocão principalmente. Aí a Bianca. Eu achei que ela nem voltaria pra final. Sendo bem sincero, depois daquela imagem de ontem. Alice, escapou Alice. Chegou a Betim, bem demais mais uma vez. Virou escanteio. Não, tiro de meta apenas. Cara, a Betim chegou mais uma vez salvando. Mas a Alice passou pela marcação, ó. E roubou. A bola explodiu na Michi depois. Depois daquela imagem do inchaço que deu, aquele calombo na coxa da Natalinha, eu achei que ela não voltava hoje, Bocão. A gente comentou aqui em off, né, antes de começar o jogo, até sobre isso, né, Breno? Porque achava muito difícil manter uma consistência de um jogo tão importante. Pode ser até que ela volte, mas eu acho bem difícil. Ela não vai conseguir. Pelo menos a imagem nos proporcionou ali um certo receio da contusão. E aí você, de um dia para o outro, jogar uma partida tão difícil. 12 horas depois. É muito difícil, não dá. Pois não é. Dá. É aquilo que a gente falou, pode ser até prejudicial pro restante das competições que irá disputar o time do Taboão. É o Guarandizão em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Recebendo mais um grande evento, mais uma grande competição e a gente junto com você. Muito obrigado a você que curtiu no mês passado a Supercopa Masculina. A gente transmitiu aqui na CBFS TV e também no nosso futebol. Diretamente de Jaraguá do Sul, em Santa Catarina. Aí a Índia deixou a bola sair. E hoje aqui também fechando mais uma cobertura com a Supercopa Caixa Feminina. E assim como a masculina também valendo vaga na Libertadores da América de Futsal. A Comembol Libertadores que acontece na Bolívia, em julho. Que partida faz a Betim, né? Mais uma vez, né? Mais uma vez, uma grande partida. Tá dizendo até aqui o você na mídia futsal, a 7-7 do Taboão, que é a Betim, monstruosa na marcação, você é louco. Não, espetacular. Impressionante a capacidade de reação, do entendimento, da leitura e do tempo de bola que ela faz ali no time desse Taboão na marcação. Ela que sustenta um pouco ali, claro, com a ajuda do coletivo e das suas companheiras. Mas é impressionante. Bom contra-ataque, será que sai? Vamos ver. Dani. Dani também é sempre uma válvula de escape rápida. Da equipe do Taboão Magnum. Sobre a Betim, né? Ela tem o porte físico que permite esse tipo de marcação, mas ela também é muito inteligente, né? Não é só bruta, digamos assim. Ela tem uma inteligência certeira. Por isso que acaba se destacando muito nos jogos, como vem acontecendo aí ao longo de toda a competição. Essa é a Índia. Mais uma vez a Índia. Porque às vezes tem isso, né, Bocão? O jogador tem... Homem e mulher tem um porte físico maior do que a média, digamos assim, só que às vezes não tem o timing certo. Acaba sendo mais bruto do que marcador.
Né? Mas quando consegue aliar com a inteligência, aí fica uma marcação quase perfeita. Isso é um discurso, é um debate que a gente tem hoje no futebol, inclusive, né? Quando se trata, hoje você vai buscar um jogador, você pede da altura, você não quer saber, porque ele na base, ele é podado das habilidades que ele tem a se tornar jogador multifuncional. Ó, a gente não quer que você drible, que você dê uma caneta, que você não dê uma pedalada. É melhor dar o passe certo, é, né? Melhor você ser o grandão, que sustenta ali a defesa, né? E saiba ter um bom passe. E um monte de pangaré que eu falo de brucutu, né? Olha esse chutaço pra mais uma defesa aí da Bianca. E quando você alia, né, a tua capacidade técnica com o seu porte físico, isso te faz ainda melhor no crescimento, no desenvolvimento do seu futsal. E do futebol também. Então acho que é importante nós falarmos sobre isso, porque nem sempre a jogadora que a gente acha que marca muito, ela não pode ser também boa jogadora. Como no sentido de parte técnica, de ir pra cima, de chutar bem, passar bem. Não é só passar bem e tirar a bola. É jogador que faz gol. Isso é importante, são jogadores multifuncionais. Né? Menos de 2,5 pro fim. Aí a Índia. Outro destaque também da competição até aqui pelo lado do Taboão Magnus. Ali na marcação, olha a linha. Olha a linha na marcação, mas a bola passou. Cruzamento que não foi legal. E o Stein? Baixou o ritmo a equipe do Stein Cascavel, Bocão? Eu acho que pode até ter tido um crescimento maior do time de Taboão, entendendo um pouquinho desse ímpeto, né? Porque baixou um pouquinho o ritmo o time do Stein. Natural, pelo desgaste também. Temos que analisar o desgaste. Claro. E do jogo de ontem. Menos de mais ou menos 12, 13 horas, né? O Stein não. É, e o Stein teve prorrogação, né? É bom sempre lembrar. Falta aí pra equipe do Stein Cascavel. O Taboão Magnus teve uma goleada. O Stein foi pra prorrogação contra o Femalho, num jogo pesado. Pesado. Um jogo pesadíssimo. Pesado, de exigência muito maior do que o Taboão. E aí tem o desgaste. Mas acredita-se muito no condicionamento físico dessas meninas, muito por conta do trabalho que se tem, da estrutura que obtém desde muito tempo o time do Stein, uma baita de uma estrutura. Aliás, está de parabéns todos os representantes majoritários dessas equipes, os presidentes. Então vejo com a possibilidade aí de não ter nenhuma disparidade de física dessas duas equipes até o final do jogo. Ó, Flávio, ó, ajustou literalmente ali a posição da Dani. Ela arrumou a Dani literalmente, falou, ó, fica aqui, eu quero você aqui. E esse ângulo é muito legal, ó. Michi na cobrança, na verdade não foi ela não. Quem vem, hein? Jogada ensaiada pra Michi. Tá na área, se livrou da marcação, sobrou com a Camila. Michi caiu, pediu pênalti, árbitro não deu. Contra-ataque rápido aí da Luana. Soltou lá em cima com a Dani. Contra-ataque morto aí a Luana. A Dani não conseguiu o passe pra Luana. Mas como ficou caída lá agora a Michi, o jogo vai ser parado pro atendimento dela. Esse último passe não foi a feição pra Dayana na ala direita. Porque se ela joga um pouquinho na frente, tirando um pouco a velocidade, ela poderia ter um pouco mais de visibilidade de ângulo para bater essa bola. A bola passa um pouquinho, ela tem que puxar uma diagonal na corrida e não pega bem na bola. É, a gente tá vendo o replay, Lucas, do lance aí da Michi, ela ficou caída. O que houve aí com ela, hein, ô Lucas? Exatamente isso, ela tá caída aqui neste momento na quadra, tá sendo atendida. Parece que só o choque realmente está se levantando neste momento. Está sendo atendida aqui agora. Com relação à arbitragem, os dois treinadores reclamaram muito desse lance. Inclusive a treinadora Cris queria falta de ataque e o Márcio queria pênalti, né? Vocês perguntaram se foram pênalti, eu tava na minha frente o lance. Para mim, lance normal, viu? A gente viu no replay, foi lance normal realmente. Inclusive na Michi, me pareceu que foi mais a bolada do que outra coisa. Até fiquei olhando a perna direita dela, porque a perna direita ficou um pouquinho dobrada na hora da queda, mas também não foi nada demais, não. E pra mim foi lance de jogo, não foi nem falta, teve choque, mas assim, lance de jogo. Segue o jogo. Vai ser fair play, né? É fair play. E aí os jogadores, é claro, do Stein Cascavel agradecem. Vamos pra reta final do primeiro tempo. Lembrando que no intervalo você não vai embora não, tá? A gente vai ter os melhores momentos, vai ter análise do Bocão, vai ter informação. Antes do intervalo tem a entrevista. E depois, é claro, toda a segunda etapa dessa grande decisão. Você tá vendo lá na placa, ó. Vem aí o Campeonato Brasileiro de Futsal. Futsal masculino. Vem aí um grande campeonato em maio. Bianca arriscou na emenda da rápida. Grande defesa, insiste a Camila. Interceptou bem a Luana.
a Jaque Nunes ia fazendo o gol. Com assistência aí da Bianco, ó. A marcação demorou 3 anos para chegar lá. E a Jaque conseguiu emendar legal lá na área. É que a Flávia defendeu, obviamente. É, belíssima goleira também a Flávia, né? Agora, belíssima jogada também do Stay. Porque a Bianca teve a percepção de não ter a marcação chegando, arrastou a bola e chuta essa bola. É o que eu falo, tem que terminar o ataque. Para não proporcionar um contra-ataque do contra-ataque. Vamos ver quem fica essa bola aí. Bianca, 1,5. De Simone para o domínio da Luana. Rotaciona a bola a equipe do Stein Cascavel. Vamos para a reta final. É apenas o primeiro tempo. Luana. Reclamou de falta, a árbitra apontou só para a bola. E aí depois a Camila ganhou o lateral. Mas teve a queda esquisita da jogadora do Taboão Magnus, é a Alana. Acho que ela pisou sem querer. Na dividida com... Ih, rapaz. Ih. Palavras que eu não vou transcrever. É, teve o pisão nas costas dela. Eu acho que foi sem querer, né? Foi na... Olha lá, foi sem querer. Sem querer. Ela foi apoiar. Você tá com o pé de apoio no chão, você tem uma outra para... Ela. Isso me parece muito o lance do Marcelo do que jogava no Fluminense, daquele lance que ele quebra a perna. É verdade. Você não tem como tirar o pé que tá no ar. Você não tem como tirar o pé, você tem que se apoiar. Você tá com o corpo desequilibrado. É verdade. Cara, o lance foi. Realmente deve ter doído bastante aí na Alana. Mas, e ela reclamou, obviamente ficou muito pistola das ideias ali, a Alana. Mas a gente viu de novo na imagem, né? A Jaque não fez. Por maldade, pelo menos não na imagem, né? Mandar um abraço pra Camila Lustosa, que é muito solista a transmissão. Ela tá sempre com a gente aqui. Opa! Tá sempre com a gente. Obrigado, Camila Lustosa, pelos seus comentários. Muito receptiva a nossa transmissão. Muito obrigado. Obrigado, tamo junto. Um minuto pra acabar. Lateral aí pra equipe do Taboão Magnus. Sai para o jogo aí a Luana. Aí agora a Desirê está em quadra, né? Aí a Desirê, ó. Entrou para essa reta final a goleira da equipe do Taboão Magnus para virar quase que uma goleira linha. Avançou a Desirê. Dani. Tentou aquele giro. Por enquanto, nada de gols. Por enquanto, placar de 0-0 na grande decisão. Ih, rapaz. Toma um cartão aí por reclamação, né? Por indisciplina aí a Dani. Amarelo pra Dani. Dani recebe o cartão. Quarta falta do Taboão Magnus. Não, ela não deu a falta não. Deu só o cartão pela indisciplina mesmo, né? Ela foi lá sinalizar o cartão pra Dani, camisa número 2. Segundos finais. Bota em jogo por aí a Bianca, mas acabou virando lá do outro lado. Bola pra goleira Flávia, que já tá de volta. A Desirê, que entrou naquele lance para tentar dar um escape, já voltou pro banco. Por enquanto, o placar Ricardo, de empate. Desculpa. Fala aí. Ricardo Alexandre, desculpa, Breno. Nada, pode falar. Ricardo Alexandre tá aqui também, manda um abraço para mim aqui no Paulo Afonso, na Bahia, torcendo pro Taboão. Tá bom, pegou as melhorzinhas da Femari para não fazer esse ano. Samara Borges também tá aqui. Ana Paula Pereira Lustosa também tá aqui. É isso aí, gente. Obrigado, deve ser pessoal. Ser amiga da Camila Lustosa. Muito obrigado, pessoal, que está com a gente participando no chat. É legal demais ter esse carinho de vocês. Vocês fazem a transmissão com a gente, eu sempre falo, né? Você puxa a cadeira com a gente. E senta aqui do nosso lado para curtir o jogo junto. Ou se ajeita no sofá, sei lá. Para a gente curtir junto mais um grande jogo, que está sendo uma grande decisão. Nessa reta final, as equipes baixaram um pouquinho o ritmo, a gente falou. Acho que faz parte, né? Por ser faz uma parte. Decisão. Exatamente. Ana Paula até fala sobre isso aqui, ó. Sobre acertar um pouco mais esse último passe. O passe deu uma caída, aí vai entrar naquele desgaste, né? De competição, desde quarta-feira jogando, já não é mais a mesma pegada. Olha a perda de bola. A falhar um pouquinho, mas é normal, jogo decidido por detalhes, gente. Vai ser decidido por detalhes, não tem disparidade de placar, acredito eu, não vai ter em nenhum momento. A não ser que você perdendo de 1-0, você põe a goleira linha faltando 5 minutos, e aí você tem que se expor de uma certa forma, o time abre uma vantagem maior. Fim da primeira etapa. O placar é esse aí, ó. 0-0. Está em Cascavel e Taboão Magnus, por enquanto, nada de gols na decisão da Supercopa Caixa. E eu quero saber de você qual é a sua expectativa. Vai comentando aí.
seu palpite para o segundo tempo. Qual estratégia que o Márcio pode fazer? Ou qual estratégia que a Cris pode fazer para a segunda etapa, projetando aí a sequência do jogo? Assim que o Lucas estiver ok, pode chamar, tá, Lucas? Com o bate-papo aí com as jogadoras nesse intervalo de jogo, com alguém, pode chamar, porque a gente está na expectativa também para essa conversa, sempre muito importante. Daqui a pouco tem a segunda etapa, tem tá os melhores momentos aqui antes. Toda análise. Então vai daí, Lucas! Fala, Breno! Fala, Bocão! Estamos aqui com o presidente da Federação de Mato Grosso do Sul. Primeiro, parabenizar, né, o Mauro Ferrari pelo trabalho que vem feito. Eu falo por propriedade, que também sou colaborador, a gente já fez trabalhos juntos. Mauro, a importância de um evento como esse, né? Recebendo grandes equipes, as melhores, uma grande final, jogadoras de seleção brasileira, a federação mais uma vez recebendo pela primeira vez a Supercopa, no passado Supercopa masculina em Maracaju, a importância desses grandes eventos, não só para Campo Grande, mas para Mato Grosso do Sul e para a própria Federação de Mato Grosso do Sul. Muito boa tarde, muito bom dia para você ainda, né? Bom dia a todos, Breno, é Bocão, meu ídolo. Então, na verdade é o seguinte, para nós é uma honra. Né, uma honra, é quando você fala trazer para Campo Grande, Mato Grosso do Sul, eu vou até mais longe. Nós estamos levando para o mundo todo, entendeu? Essa competição, a Supercopa, você pode ter certezas que outros países estão assistindo, estão nos assistindo, é para ver essas equipes, essas duas equipes, porque aqui vai sair a campeã e a nossa representante, a representante do Brasil lá na Libertadores. Então é uma honra para nós aqui para Mato Grosso do Sul, para a Federação, é trazer mais uma vez uma competição de alto nível, que aqui que sai é o celeiro do futsal feminino do Brasil. Está aqui, as seis melhores equipes do Brasil estão aqui, entendeu? Então para nós é uma honra. Nós já tivemos aqui também, né, com equipes internacionais, inclusive na Copa Mundo Futsal, aqui no próprio Maracaju também, né, grandes eventos, e a expectativa é que tenhamos mais eventos aqui, não só em Mato Grosso do Sul, no estado, mas também em Campo Grande, né, Mauro? Sim, nós estamos trazendo esse ano ainda o Sub-17 feminino, Taça Brasil Sub-17 feminino, a Taça Brasil Sub-20 feminino, e estamos ainda com negociação junto com a CBFS trazer a Taça Brasil Divisão Especial Adulto Feminino. Ou seja, esse ano nós vamos abraçar o futsal feminino, que merece, entendeu? Nós, presidente de federação, nós temos que dar esse olhar, nós temos que ter esse olhar para o futsal feminino. Está no patamar alto, está no patamar legal, não só no futsal, mas em outras modalidades. E Mato Grosso do Sul está fazendo a lição de casa. Nós estamos trazendo, ano passado você... Lucas. Nós trouxemos para cá o Sub-8, o Sub-10, o Sub-15, a Supercopa masculino. Esse ano é o contrário. Nós estamos trazendo só o feminino para cá. O Bocão quer fazer uma palavrinha com você. Vou até deixar você ouvir ele, porque eu sei que... Deixar aqui passar a escuta para você falar diretamente com ele, tá, Bocão? Quero te mandar um grande abraço, parabenizar pelo que você faz no nosso futsal. Você como presidente da federação aí, um dos maiores presidentes da história do Brasil, de todas as federações. Muito me honra ser seu amigo, né? Mesmo que a gente não seja tão presente na vida um do outro. Mas essa capacidade que você tem hoje de fazer pelo futsal, pela modalidade, poucos tiveram essa possibilidade, essa oportunidade que você está fazendo. Muito obrigado por esse grande evento, esse grandes eventos que você já fez e está por fazer. Você é um cara que é espetacular, é meu ídolo também. Ô Bocão, você vai me emocionar, eu vou chorar aqui, não vai ser legal. Mas você sabe que eu vim do futsal, eu sou do futsal desde 85, entendeu? Fui jogador, fui atleta, fui técnico, enfim, esse know-how nós temos. E agora como presidente da federação no terceiro mandato, rapaz, é uma honra trazer essa modalidade aqui para Mato Grosso do Sul, com o apoio que nós temos aqui da Fundesport, da CETESC, da própria Funesp. Então, quer dizer, para nós é uma honra. E você, Bocão, você mora no meu coração, você sabe disso. Por mais que você falou que nós estamos juntos diariamente, mas você sabe que você é o nosso ícone, você sabe disso. Sucesso, Bocão, pra você, fera. Muito obrigado, Mauro. Você é que continue fazendo demais pelo nosso futsal, juntamente com essa parceria com a CBFS, que é importante para nossa modalidade. A CBFS acerta sempre quando faz esses grandes eventos aí em Mato Grosso do Sul, para que a gente possa ainda mais elevar a nossa modalidade, se tratando de todas as categorias. Muito obrigado, você é um ídolo para mim. Muito obrigado, um beijo no teu coração, para toda a sua família.
Sucesso pra você, Bocão, e que o grande arquiteto do universo, que é Deus, nos ilumine e guarde, cara. Sucesso pra você e pra toda a sua equipe, e a equipe nossa aqui também, que tá aqui no solo, tá? Essa equipe maravilhosa aqui, tá bom? Um abração. Tá aí, Mauro, só pra gente finalizar aqui, perguntar na questão da federação, a questão do fomento da modalidade, pra pessoal que tá acompanhando de fora também passar, como que tá o fomento, como tá o desenvolvimento do futsal? A gente sabe, né, da dificuldade, felizmente a gente não tem um time profissional hoje, como a gente tá vendo aqui, mas que a federação vem fazendo pra evolução do futsal, tanto no masculino como no feminino? Lucas, eu vou falar uma coisa pra você, nós estamos no caminho certo. Nós já tivemos algumas autoridades presentes e elas têm que vir aqui para elas saber o que pode nos ajudar. Porque nós estamos trabalhando, tá? O produto está aqui. O que nós precisamos é de incentivo. Quando eu falo de incentivo, é de incentivo de empresas. Hoje, nós temos condições de ter uma equipe aqui que está aqui, ó, e chegar numa final, entendeu? Porque o futsal, em relação ao campo, ele é muito diferente em termos de valores. Então, nós precisamos do quê? Empresas. Empresas nos procurar. É uma federação, é um esporte sério, entendeu? Então, assim, hoje quem nos ajuda é o governo que nos ajuda. Não é que não tem que acontecer isso, tem que acontecer também. O governo, tanto municipal e estadual, tem que dar uma parcela. E federal também, entendeu? Agora, nós temos que ter empresas, cara. Hoje você vê o uniforme das atletas aqui de outras equipes, é cheio de logomarca. Entendeu? E no estado do Mato Grosso do Sul, por enquanto, Lucas, por enquanto. Mas eu acho não, tenho certeza, nós estamos no caminho certo, nós tivemos aí na região dourada, algumas empresas já, vamos falar, contactando, entendeu? E o feminino, nós estamos no caminho certo, eu acho que nós vamos ter empresa sim. Nós já começamos, você pode ver agora aqui, ó, a Caixa, ela, você queira ou não, o nome é Supercopa Caixa, entendeu? Nós estamos aqui com o superintendente da Caixa, nós estamos conversando. Então, eu acho que é por aí, sim. Nós estamos no caminho certo, se Deus quiser. Parabéns pelo trabalho e vamos acompanhar essa finalíssima aí. Convidar o pessoal para ainda dar tempo de chegar para assistir o segundo tempo. Dá tempo, isso que eu estava conversando com o Augusto, né? Que eu surpreendi. Eu falei, Augusto, Mato Grosso do Sul, Campo Grande tem que ter, assim, o vício divino Guarandizão, entendeu? Tem que ser assim. E vocês estão de parabéns. Quem vai trazer o público não é só eu, não. São vocês. O trabalho de vocês. O trabalho de redes sociais, de marketing, a imprensa falada, escrita. E vocês estão nos ajudando muito. Muito, muito, muito mesmo. E nós estamos aí, se Deus quiser, a trilhar no caminho certo aí. Valeu, obrigado, Mauro. Parabéns. É com vocês, Breno e Bocão. Valeu, Lucas, obrigado também ao Mauro, agradece aí também o Mauro em meu nome, ô Lucas, pelo carinho também dele com a gente. Bocão é amigo dele já de muito tempo, eu tenho acompanhado também esse trabalho aí do Mauro, parabéns pra ele por todo esse trabalho. Bom, vamos fazer o seguinte, vamos fazer uma rápida pausa na decisão da Supercopa Caixa, grande jogo na etapa inicial e vem aí o segundo tempo, tá? Mas antes, a gente vai fazer aquela pausa pra beber uma aguinha e voltar com tudo já já, tá? Fica aí, estamos juntos, CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa! Uma marca brasileira, uma modalidade criada por brasileiros. Histórias que se confundem e mais uma vez estão juntas com um objetivo, fazer história. Os mais de 10 milhões de praticantes no Brasil, os 4 títulos mundiais conquistados juntos. A marca, a modalidade, o sinônimo de Brasil. Afinal, todo mundo sabe, se é pênalti, é futsal. E se é futsal, é CBFS. Pênalti e CBFS, jogando juntas pelo futsal brasileiro. Vem na Caixa, vem! Muitas vantagens, facilidades, traga sua conta, abra um sorriso que tem. Vem na Caixa, vem! Financiamento, investimento, tem cartão com benefício, só vem. Vem na Caixa, vem! Fácil, tem muito prazo e condições diferenciadas. Vem, vem. Vem na Caixa, vem. Modernidade no atendimento é digital. Na palma da mão aqui tem. Vem na Caixa, vem. Tem modernidade, mas também tem tradição. Tem facilidade para trazer sua conta. E tem muitas vantagens para quem já tá por aqui. Pois é, tudo que você precisa tem na Caixa. Vem!
Você está indo viajar e preocupa-se com o que pode acontecer? Esqueça! Sabe quanto custa uma emergência médica em Madrid? Zero. E uma internação em Miami? Zero. Mesmo se a sua bagagem se perder no voo, seus gastos associados custam zero. Se você tem a Universal Assistance, isso e muito mais não custam nada. Com o nosso aplicativo, você tem toda a assistência de que precisa. Universal Assistance. Viaje seguro. Estamos juntos na CBFS TV e no nosso futebol, intervalo de jogo no Guarandizão, em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. A imagem do plano aberto, galera chegando, né? Não é o time da casa, então a galera foi aí até em menor número do que a gente tinha na expectativa, mas quem tá aí tá vibrando, tá torcendo, tá legal demais nessa primeira etapa. E aí a segunda etapa vem aí também pra gente acompanhar, tá? Então, ó, você que tá participando, siga participando aí no segundo tempo, tá? Manda sua mensagem pelo YouTube da CBFS TV. E lembrando que na segunda etapa, se não tiver prorrogação, a gente já vai escolher no segundo tempo a craque caixa do jogo. A melhor em quadra vai levar um troféu, craque caixa. É claro que, se tivermos prorrogação, a gente vai esticar um pouquinho mais. Mas assim, você vai ajudar a escolher. A gente vai abrir uma votação e você vai ajudar a escolher a craque caixa da partida, tá? Isso na segunda etapa, que vem por aí. A gente vai fazer mais uma rápida pausa e daqui a pouquinho a gente volta com a segunda etapa, com os números, com o Bocão analisando. E aí, quem vai ser a super campeã? Vamos saber daqui a pouco. Estamos juntos, CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Uma marca brasileira, uma modalidade criada por brasileiros. Histórias que se confundem e mais uma vez estão juntas com um objetivo, fazer história. Os mais de 10 milhões de praticantes no Brasil, os 4 títulos mundiais conquistados juntos. A marca, a modalidade, o sinônimo de Brasil. Afinal, todo mundo sabe, se é pênalti, é futsal. E se é futsal, é CBFS. Pênalti e CBFS, jogando juntas pelo futsal brasileiro. Na Caixa vem muitas vantagens, facilidades. Traga sua conta, abra um sorriso que tem. Tem na Caixa vem financiamento, investimento. Tem cartão com benefício, só vem. Tem na Caixa vem crédito fácil, tem muito prazo e condições diferenciadas. Vem, vem. Tem na Caixa vem. No atendimento é digital, na palma da mão aqui tem. Tem na Caixa vem. Tem modernidade, mas também tem tradição. Tem facilidade para trazer sua conta. E tem muitas vantagens para quem já tá por aqui. Pois é, tudo que você precisa tem na Caixa. Vem! Você está indo viajar e preocupa-se com o que pode acontecer? Esqueça! Sabe quanto custa uma emergência médica em Madrid? Zero. E uma internação em Miami? Zero. Mesmo se a sua bagagem se perder no voo, seus gastos associados custam zero. Se você tem a Universal Assistance, isso e muito mais não custam nada. Com o nosso aplicativo, você tem toda a assistência de que precisa. Universal Assistance. Viaje seguro. Estamos juntos na CBFS TV e também no nosso futebol. Equipe já voltando para a quadra, porque vem aí a segunda etapa. Por enquanto, 0-0. O jogo foi bom. Em alguns momentos com mais intensidade, em outros com menos. A galera aí acompanhando. Ô Bocão, quem esperava um jogo truncado acertou a previsão. A gente tá vendo a última preparação. Mas e o segundo tempo, hein, Bocão? Porque tá 0-0. Alguém vai ter que fazer gol para ser campeão, a não ser que leve para os pênaltis isso aí, hein, Bocão?
tá com cara, né? Mas o mental vai ser determinante para que as equipes não sintam tanta fragilidade, principalmente física. Vamos lá. Vamos lá. Vamos nessa. Eu sou o Breno Monsef, tô nessa com o Otávio Bocão, com o Lucas Mendonça, nossa equipe completa levando para você mais um jogo, né? Desde quarta-feira a gente tá no ar. Acompanhamos dois jogos na quarta, dois jogos na quinta, dois jogos na sexta. Ontem as duas semifinais. Olha, já vai ter troca ali, hein? A Desirê já vem pra quadra. Já vem aquela tática de uma meio goleiro linha, né? Olha ela aí, ó. Desirê já foi pra quadra. Já virou passe na frente. Bianca tirou dela. Disparo travado pela Bianca! Cara, a Bianca salvou essa aí. A Bianca salvou. Jogada também com participação da Desirê, ó. E olha o que que fez. Cara, a Bianca salvou. Que defesaça, gente. A Pombrito ia fazer o gol. Fala, Bocão. A goleira que entrou é a... A Desirê do lado de Taboão Magnus. A Desirê, então. Essa é a percepção da Cris. A gente vê a grande treinadora nesses momentos. Sabendo de alguma dificuldade, alguma fragilidade defensiva do Stai, que ela pode ter percebido, não sou eu... Ela falou assim, ó, eu tenho uma qualidade melhor com a Desirê pra achar passe, pra chute. Então eu vou botar você, Desirê, pra certos momentos. Quando eu estiver atacando o Stai, entra a Flávia. E aí, não que seja melhor do que a outra, mas ela tem a percepção de que a qualidade de passe da Desirê pode ser melhor. Tanto é que no primeiro momento dela no jogo... Já virou passe. Ela já virou passe e quase fez o gol. Quer dizer, isso aí é a inteligência da treinadora. E olha quem tá de volta. Você viu ali a Natalinha, né? Inclusive antes, enquanto o Bocão falava, a gente tinha visto o detalhe da coxa esquerda aí da Natalinha. Camisa 13, fez outro curativo e voltou pro jogo, cara. Mas ela tem receio ainda. A gente percebe que tá. Ela dá aquela mancada. Ela tá mancando. Ela tá mancando. Ela tá mancando. Já o detalhe aí do Lucas. Perdeu bola pro Brites aí, a Simone! Ah, Simone! Esse gol pode fazer falta, hein? Tá valendo, Duda. Eu achei que a bola não saiu da área na reposição de tiro de meta. Vamos ver de novo o lance da Simone. A Pombrite perdeu a bola. Simone arriscou e tirou muito. Fala aí, Lucas. Não, o detalhe é justamente esse, né? A Natalinha voltou pro jogo e na arquibancada tem torcida pra estar, hein? Claro que eu não vou frisar aqui, mas vou falar. PQP é a melhor goleira do Brasil, Bianca. É, cara. A Bianca aí, ó. A Bianca também é muito incisiva. Olha aí, tá vendo? Tô falando. Essa sigla aí que o Lucas falou significa alguma coisa, né? Mas eu não vou... Não vou falar disso não, né? Melhor. É, eu sei, eu posso falar. Você sabe? Não pode não. 18 minutos! Paraquedistas de peso. Ah, verdade. Pode ser, né? Aí a Índia. Ô, Breno. Luana. Oi. Detalhe que ela não é só do Brasil, né? É do mundo, né? É, com o título da Stein Cascavel. Vamos só ver esse avanço aí. Por exemplo, ilustra e embasa, né? O fato dela ser a melhor goleira do mundo. E, ó, isso aí quase virou gol. Mais um dela. Essa bola, Flavio, tem que estar um pouco mais adiantada. Um pouquinho só adiantada para dividir entre o gol... E a jogadora que está à frente dela. A Desirê já voltou justamente para esse posicionamento, né, de passe ou de chute. Isso pode ser bom ou pode ser ruim. Claro que, a princípio, a Cris, como sabe muito bem desse detalhe, vai ser talvez até melhor, porque vai exigir um pouco mais do time do Stai defensivamente. Estamos juntos! CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Caixa, é por você! É por todo o Brasil. É, não dá a situação da Natalinha, né? Não dá, nunca deu. Ela deu no início. Mas ela tava mancando já. Quando ela pega na bola, tava mancando. Não tem como. Quando ela pisa com o pé esquerdo, ela manca lá. Tem um receio, tem tudo. Assim, todo jogador, homem e mulher, não tem idade também, quer jogar, né? Quer ir pra grande decisão. Mas ela não tá em condição de jogo. Sei que ela quer, é uma boa jogadora, fez um campeonato muito bom, mas ontem se lesionou no iniciozinho do jogo e hoje tá tentando, mas assim, até preocupação pra sequência da temporada, como o Bocão falou, pode estourar numa lesão pior aí. Então assim, vamos ver como é que vai ser, se ela vai tentar voltar de novo, né? Breno,
ao longo aí da decisão. Agora não volta mais. Será? Não volta mais, não volta mais. Eu achei que ela não voltaria nem pro segundo tempo, é, ela voltou. Eu também acho que vai esfriando, né? E o jogo é ritmo acelerado o tempo inteiro. Aí Camilinha. Tentou com a Luana. Bola acabou saindo. É a decisão. Lembrando que o empate leva pra prorrogação, tá, gente? Prorrogação com dois tempos de cinco. E aí uma outra coisa pra ser administrada é a marcação de faltas. Porque as faltas do segundo tempo acumulam para a prorrogação. Então, se alguém estourar as cinco faltas aqui, vai ser só tiro livre na prorrogação, tiro livre direto. Então, tem que prestar atenção. Daquela marquinha branca ali do meio. Ó. É atrás, ó. O lateral é atrás. 17 minutos para o fim. É a Supercopa Caixa. Chegamos à grande decisão. Quem será supercampeão do Brasil? E quem que vai representar o Brasil na Libertadores? De 21 a 28 de julho, tá? Na Bolívia. Em Bogotá, na Bolívia. Bocão já jogou lá que eu sei, né, Bocão? Lá em Bogotá, na Bolívia. Joguei em Santa Cruz de la Sierra. Ah, em Santa Cruz de la Sierra. Pegou altitude, não? Santa Cruz tem altitude? Não, tem, não, não tem. Que bom, né? Se tem, eu não lembro também. Que ano foi isso, Bocão? Fala baixinho. 1991. Ah, não tem tanto tempo assim, não. 30 anos. Só se a cidade subiu, né? Pode ser. Ou o resto abaixou também, né? Aí a Flávia... Pão Brites. Sei lá, né? Cada coisa que acontece por aí. Vai que. Ó, o passe errado aí da Luana. Um presente pro time do Stein. Tá, acabou com o detalhe do Lucas. Vamos só ver esse ataque aí da equipe do Stein Cascavel. Luana soltou aqui embaixo. Simone, volta com a Luana. A marcação em cima dela é da Pão Brites. Camilinha. Apertou por ali a Lívia. E ó, vibra. Olha como é que vibra, Betinho. Betinho tem sido muito elogiada. Fala aí, Lucas. Não, o detalhe é justamente esse, né? Eu não sei se a Natalinha terá condição de seguir no jogo, né? Como a gente tá falando desse ataque. A ligação não foi legal. Fala aí. Não, e aí é exatamente isso. Ela tem condição, porque se fosse um elenco reduzido... A gente até entenderia, mas a Cris tem outras opções, né? A Bife, por exemplo, não foi relacionada. A Julia Nami, que vinha atuando bem na minha visão, estreou com a camisa do Taboão, não tá em quadra. Então, lógico que a Natalinha é uma jogadora super importante, é titular. Mas tem que ver se ela realmente teria condição. Dá pra ver que a condição dela não é ideal pra jogo. 16 e meio pro fim. Ó, a Desirê voltou. Vai ficar nessa troca aí, né? Da Desirê com a Flávia durante todo o segundo tempo. Desirê, acabou arriscando, tentou a ligação direta lá na frente, não deu certo. É, mas a Flávia tem que ter muito cuidado com essa reposição da Bia, com esse passe longo das jogadoras do Stein, porque ela é a última jogadora. Então ela tem que ser a jogadora que fala, tá vendo o jogo inteiro e fala assim, gente, é minha, se adianta um pouquinho, porque é a segunda chance do Stein, que finaliza ali perto da área, na área perto do gol. Então, se a capitã Luana deixou ela como última goleira lá, como última jogadora, tem que sair ali socando a bola. Estamos juntos! CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Entra confiante no jogo. Faz um Sporting Bet aí. Você que tá chegando agora, tamo junto, hein? É a Supercopa Caixa. E o disparo pro gol e a defesa da Bianca! A Lívia mandou um chutaço e a Bianca defendeu! Olha a Lívia, teve quadra aberta, campo aberto pra chutar! E a Bianca salvou mais uma. Vem a jogada rápida com mais de 15 minutos. Tentou limpar a Pão Brites, foi travada. As goleiras até aqui estão decidindo também, hein, Lívia? Vai arriscar, Lívia, Bianca! Mais uma dela. Mais uma da Bianca. Falar, hein? Dependendo aí do resultado, tá se candidatando para entrar na votação da Craque Caixa. É, exatamente. Tá sendo exigida. É uma oscilação de ambas as equipes, dos padrões determinados de ambas as equipes. Claro que são momentos. A Stein perdeu o gol agora e a Bia agora foi e salvou lá o time do Stein. Grande jogo, grande de nível elevadíssimo. Esse jogo aí é clássico mundial. Pois é, com o retrospecto recente aí das duas equipes, é clássico a nível mundial mesmo. Aí a Betim, tentou limpar a Betim, explodiu na marcação da Luana. Tentou insistir a Dani. Nishi cortou. E o banco vibra, né? Tá vibrando junto aí o banco da equipe do Stein Cascavel. Aí a Pão.
Tentou com a Lívia. Três na marcação em cima dela. Betinho soltou com a Dani. Dani tentou clarear pro chute, não teve. Aí o passe saiu errado. Bom, Brites. 15 minutos pro fim. Lívia. Dani. Aí é Betim. Harine Betim. Bola pra Lívia, Bianca. Já puxou o contra-ataque. Já ligou o ataque rápido aí, Michi. Travada por ela, lá, ó. Olha como é que ela vibra. Aí é Betim. Uma bolada, né? É, a Pão Brites acabou sentindo, né? Eu não vi o lance. Vamos ver de novo? Esse aí é o lance lá da Lívia. E a defesaça que fez a Bianca. Tá sentindo por ali a Pão Brites. As duas equipes não baixam o ritmo de jeito nenhum. O Taboão faz aquele jogo de quatro, mas às vezes variando para um jogo de pivô, que é importante. Mas para ter um jogo de pivô, tem que ter amplitude das alas, porque senão a jogadora que está muito próxima da sua companheira, a adversária marca, dá dois passos para dentro e consegue fechar e dobrar a marcação na pivô. Então você tem que ter um pouco de amplitude, até de jogo de fundo, mesmo que você passe um pouquinho da linha de pivô, para você depois recuar para entrar na opção de passe. Ou seja, são lances do jogo, jogo de muita qualidade. O jogo tá legal demais, e a super decisão, Luana tentou escapar, Luana sai, Flávio! Grande defesa dela, mais uma, né? Também a outra goleira aqui. Fez um campeonato espetacular até aqui. Tá bom, Magno tenta sair pro jogo, mas apertou bem a Luana, vem o disparo da Michi, travada! Michi foi travada. A Lana tá ali argumentando, mas é escanteio pro Stein. Ela tava ali ajudando pra reposicionar a marcação. Essas saídas são muito perigosas. Fechou bem a porta pra ela ali, a Lana. Menos de 15 minutos. Pra Luana essa bola. Vamos furando aí a Luana. Lembrando que quando faltar ali 4 minutos, a gente vai fazer uma lista de 3 nomes pra abrir votação. Se tiver empatado o jogo com iminência de ir pra prorrogação, a gente vai dar uma segurada, tá, gente? A gente vai abrir a votação, mas vai dar uma segurada. A Lana. Teve que se livrar da bola por ali, a Lana. Virou passe para Bianca. Bianca arriscou. Buscava a Jaque Nunes pelo meio. A Lana. Tenta a ligação rápida. Boa recuperação aí da Camila. E um bom corte da Índia. E um novo bom corte da Jaque Nunes. Eu fico impressionado com o Stein do condicionamento físico, principalmente que quando marca lá em cima. A Cris tentou provocar um erro de marcação do time do Stein quando você põe a Desirê. E agora acho que nem voltou mais a Desirê. Pra ter um pouco de vantagem numérica. Mas o Stein não baixa o ritmo de jeito nenhum aí, ó. Duda triangulou na frente pra Jaque, buscava a Duda, saiu o Flávio. Pra ficar aí com a bola. Olha quem voltou. Natalinha, falei? E foi pra cima. Tá em quadra aí a Natalinha. Essa é a Duda. Bianca. Lateral de graça, hein? Ah, a Natalinha tá em quadra. Quem que vai convencer que ela não vai jogar? Duvido. Esse é o problema. Ela quer jogar, ela vai pro jogo. Pois é. Índia! Ela que arque com as responsabilidades depois, né? Isso é verdade. Que é seríssimo risco. Dani, 13 e meio. Natalinha. Você que tá boiando aí, a Natalinha ontem se machucou com 3 minutos de jogo. Uma distensão muscular, aparentemente, na coxa esquerda. Ontem ela não voltou, não, mas hoje ela tá jogando aí em períodos, né? Ela joga um pouquinho, aí sai com dores, aí volta. Eu achei que ela nem voltaria pro segundo tempo, ela voltou. Luana bateu a lateral. Sai pro jogo. Aí a Dani. Passou, hein? Dani! Estamos juntos! CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa! Caixa! É por você! É por todo o Brasil! Sexta edição da Supercopa Caixa Feminina. Vale vaga na Libertadores. Duas equipes multicampeãs. O Stein Cascavel e o Taboão Magnus. Bianca. O Stein defendendo o título, defendendo a Libertadores. Querendo voltar a disputar a Libertadores, que a classificação é pela Supercopa. A equipe campeã vai para a Libertadores. Que esse ano acontece na Bolívia, de 21 a 28 de julho. Mês 7. Então as equipes vão ter aí 3 meses para se prepararem. Ou a equipe, né? Vai ter 3 meses para se preparar buscando
mais um título de Libertadores. Quem passar? Está em Cascavel, tá bom, Magnus. Aí na bola, Índia. Luana. Aí a goleira, Flávia. Foi avançando. Pô, que não teve um bom domínio na frente por ali, a Lívia. Recupera o time do Stein Cascavel. Michi. Bom desarme. Bom desarme aí da Dani. Botou na frente pra Lívia. Dani Bianca! Bianca. Mais uma defesa espetacular dela. Jaque Nunes. Tenta um ataque rápido, o time do Stein Cascavel. Por enquanto em faltas, 2-1 pro Taboão Magnus. Em gol, 0-0. Bianca, ponto. Aí, Bocão. Falar o quê? É, mais uma. E que bola, né? Que cavada linda. Que espetáculo de bola. Mandar um abraço pro Anderson Valério, do Telêmaco Borba, meu Opa. Grande amigo. Harine Betinha, formada nas categorias de base do Telêmaco Borba. Iniciou. Olha a bobeada aí! Olha essa bobeada aí! Cara a cara, o time do Taboão Magnus, bola travada! E já virou contra-ataque, vem a Michi. Passou pela Lone Bridges, mas perdeu Luana. Contra-ataque rápido aí da Luana. Bola invertida na frente, saiu Bianca pra ficar com ela. Que lances, cara. Perigosos, sim. Mas foram espetaculares. Sai pro jogo por aí, por trás, a Camila. Deixou a Luana pra trás, aí. Camila! Burra, a defesa da Flávia. Excelente. Tem goleira de um lado e tem goleira do outro. E olha a bronca que ela dá. Bronca geral aí. A gente vê agora uma trocação, que a gente fala que agora os padrões determinados dos treinadores, eles são um pouquinho mais esquecidos, né? É muito mais a inspiração, né? Para que possa, numa ação individual, desequilibrar uma defesa. Isso é importante. Agora, continua defensivamente isso aí, ó. Disparo da Simone! Gol! Do Stein Cascavel! O chute foi da Simone! A Jaque Nunes apareceu na segunda trave! Pra gente curtir de novo. O chute da Simone aí de canhota. Teve um desvio, me pareceu, da Lori Brites. Vamos confirmar agora por esse ângulo. Me parece que o gol é da Simone mesmo. Simone! O Stein Cascavel faz um gol importante na decisão. Um pro Stein Cascavel. 0 pro Taboão Magnus. O gol saiu! O gol saiu, Otávio Bocão está aí na frente! A bola passou onde só poderia passar, naquele entre o pé da jogadora, da goleira e da jogadora do time da sua própria companheira. A bola foi espetacular, uma bola rápida, difícil. Talvez se a Flávia tivesse um pouquinho mais com posicionamento para o lado esquerdo, talvez ela pudesse interceptar essa bola. Mas a jogada foi muito boa. A jogada ali é aquela bola que você... A bola rápida. Por enquanto, o gol do título é da Simone. Vou até muito pedir pro jogo, Lucas. Tem muito jogo pela frente. Tem os dois tempos. Tem os dois tempos. Tem muita coisa. Mas é bom que saiu o gol que a gente tanto esperava. O Stein Cascavel abre o placar. Quero até saber do Lucas depois se de fato o gol foi da Simone, né? Só pra confirmar. Porque me pareceu que o desvio foi da Lori Brites. E aí, sendo o desvio da Lori, jogadora de defesa, o gol vai pra Simone. Ela saiu comemorando, né? A Jaque até comemorou também mais. Eu confesso que mesmo com o replay, eu fiquei com uma leve dúvida do lance. Me pareceu que foi da Simone, de fato, tá? Mas é bom a gente confirmar sempre pra... Só não ter nenhuma informação desencontrada. É porque se a bola bate na jogadora Jaque... Aí é gol da Jaque, exatamente. Se bateu na Lori... Não, o chute é da Simone. O gol é da Simone, exatamente. Então só pra gente confirmar. Porque mesmo com o replay, ficou difícil de identificar. É porque a bola bate na... Se bate bateu na jogadora... Bateu alguém. Olha o chute aí da Betinho. É uma outra história. Se ela empurra pro gol, é o diferente. Mas a Simone tem muito mérito nisso aí. Você falava da Betim, né? Antes do lance aí do gol. A Betim é formada nas categorias de base do Telêmaco Borba, do meu grande amigo Anderson Valério. Grande Anderson. É, hoje estrearam no Paranaense contra o Pato Branco. A equipe toda tá assistindo. Legal. Muito obrigado pela audiência qualificada, né? Qualificadíssimo. É inspiração pra garotada. Então, parabéns aí pelo trabalho. E também pelo grande campeonato que a Betim tá fazendo. Harine Betim. Fez um grande campeonato até aqui.
Aí é Pão Brites. Vamos bater agora metade do segundo tempo. Por enquanto, o título indo pro Paraná. Quero mandar um abraço também pro meu grande amigo Vampeta, no qual eu fui treinador dele na Índia. Opa! É, daquele time do Ronaldinho Gaúcho, Cafu, era o treinador dessas feras, né? Caraca, que responsa, hein? Que responsa, hein? É, uma responsa enorme. O Vampeta era o motorzinho do meu time junto com o Japa. Ele tá assistindo direto da Arábia Saudita. Que beleza, hein? É, com a Brisa, que joga no time do Guaraniaçu. Guaraniaçu, no Paraná. Um beijo pra vocês. Cracaço de bola, Vampeta. Muito obrigado por ter tido a oportunidade de você jogar comigo. Cara, isso é legal demais. Eu falo que o WhatsApp aí do Bocão é só estrela, né? Tem que ter, no mínimo, uma convocação pra seleção brasileira, pra fazer parte desses grupos aí que ele tá. Só estrela, hein? Tamo junto. Menos de 10 minutos. O gol é da Simone. Por enquanto, 1-0 está em Cascavel vencendo. Luana. Agora vamos ver como é que vai ser a retomada da equipe de Taboão. Girou por aí. A Luana. Ficou com a dúvida na hora do gol, né? Inicialmente até pediu pro Lucas pra saber de quem foi o desvio na hora do gol, né? Esse pessoal da transmissão depois conseguir atender aí o nosso desejo. Se o desvio foi da Lori ou se foi da Jaque. Pra mim, o gol foi da Simone pelo chute, mas a gente vai mostrar depois um detalhe pra você. 9,5 pro fim. Lateral rápido pra equipe do Taboão. Magnus. É tiro de canto, né? Ali no cantinho. Bateu rapidinho. Ih! A Luana acabou isolando essa bola aí. Ó, olha lá. Vamos ver de novo, Bocão. A Simone bateu. Agora eu tô achando que nem desvio teve, hein? Ela saiu comemorando. Vamos falar, o gol é dela, né? O gol é da Simone. Toda a vibração dela depois daquele gol. Vai sendo o gol do título. Legal demais, cara. Aí a Dani. Jaque Nunes. Conhecendo os dois técnicos, ô Bocão, o que você projeta aí a partir de agora? Porque é o seguinte, o Márcio tem a obrigação de primeiro administrar o resultado e depois, obviamente, buscar mais. Mas do outro lado, a Cris vai ter que buscar uma retomada. Vai ter que buscar uma virada aí. Ou pelo menos um empate. Ela tem preparado talvez uma parada técnica. De repente, faltando 6, 5 minutos. É porque, na realidade, o que acontece? Essa bola saiu. Vai lá, Bocão. Quando você tem uma equipe fortíssima do outro lado, mesmo que você tenha um goleiro linha, sabe que irá sofrer. Porque você tem a... Ó, vamos lá, rever o lance. Ó, o lance do gol. Ó, o desvio foi... A bola passou entre as pernas. Acho que a bola passou entre as pernas. O desvio foi da Lori Brito. O gol da Simone mesmo. Obrigado aí, pessoal da transmissão. Fala, Bocão. Eu acho que, sabendo da possibilidade de enfrentar uma equipe que vai estar encaixada defensivamente, que é o Stein, ela vai parar daqui a pouco para ajustar a goleira linha. Né? Mas não pode demorar muito, porque o jogo passa muito rápido. Se você botar a goleira linha com 3 minutos, não vai dar. O tempo voa. No tempo voa, não dá tempo. Ó, a Luana aí fazendo fila. Fala, Lucas. Breno, o gol foi da Jaque Nunes, confirmado pela mesa. Então anula tudo que a gente falou. É. Acho que a bola resvala, mas muito pouco. É. E a bola em direção ao gol, pra mim, seria da Simone, mas enfim. Isso aí, lembrando que a mesa tem o recurso da imagem, né, gente? A Natalinha fez a triangulação e a finalização foi pra fora. A gente ficou aqui tentando desvendar. O lance foi muito rápido. E a Natalinha voltou pra quadra mais uma vez. Quase dá um passe aí. Quer dizer, deu um passe espetacular pra finalização da Brits. Que quase faz o gol. Talvez tenha... Não sei se é a perna boa dela ali, né? Mas a Natalinha tá aí. Tá indo aos poucos, mas tá indo. Mostra, né, o desenvolvimento, assim, que eu falo, de uma jogadora acima da média. Porque não é fácil você jogar numa contusão, que não sei se é séria, porque não tenho conhecimento de nada sobre isso, mas... Vai tentativa de avanço. Flavio protegeu, é escanteio. Menos de 8,5 pro fim. Aí a Jaque. Por enquanto está em Cascavel sendo campeão. Botando mais um troféu, cara. Na galeria de títulos, que já é recheada. Das duas equipes, né? Se você andar na sala de troféu, você tropeça em taça, né? Você anda assim, opa, tem que ter cuidado, né? É muita coisa mesmo de troféu. Tem que ter cuidado.
Bola rápida. Estamos juntos, CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Entra confiante no jogo. Faz um Sporting Bet aí. Oito minutos para o fim. É a decisão da Supercopa Caixa. Sai para o jogo aí a Bianca. Deixou a bola passar por ali a Luana. A bola é boa para a Luana. A interceptação também foi excelente. A Luana ia sair cara a cara. Camila. Epa! Perdeu a bola e fez a falta. Camila vai tomar um cartão. Acabou derrubando ali a Drica. Tá caída. Camila recebe o cartão amarelo. O Stein tá começando a acumular faltas, né? Porque tem um detalhe importante. A Cris vai parar, evidentemente, e ela tem que falar para suas jogadoras: ó, antes de vocês fazerem o primeiro, vocês não podem tomar o segundo lá. Então vocês têm que se desdobrar na parte defensiva e tentar fazer o gol aqui. É porque se tomar o segundo já era. Se tomar o segundo, fica muito mais difícil a missão. Então você tem que ter as oportunidades e se souber aproveitá-las, tem que definir. Não pode ter um desequilíbrio defensivo porque achar que vamos fazer o gol de qualquer maneira e deixar desguarnecido. Já teve uma vantagem numérica aqui duas vezes do Stein. Aí Luana. Para a cobrança Luana. Segura. Jogo parado, hein? Ó, a Jaque Nunes foi a nocaute. É, aí a gente deve ficar até em silêncio pra ver. Agora é esperar voltar. Chute na boca do estômago dói demais, né? Oh, sem dúvida. Ah, já tá de pé, né? Já tá de pé aí, Jaque Nunes. Vai ser dada aí a bola pra equipe do Taboão Magnus, que corre atrás do prejuízo. O Stein Cascavel vai sendo campeão. Vamos entrar daqui a pouco na reta final do jogo. Natalinha. O bom passe aqui embaixo pra Pão Brites foi travada. Ainda Pão, teve dividida. Ih, rapaz. Aí a Amandinha foi lá fora. Eu não iria nessa bola. Okay. Eu não iria nessa bola de jeito nenhum, na velocidade que ela foi, aqui. Ó. A bola ia sair, ó. É. Ela se lançou o risco de uma lesão aí. Exatamente. E só um desequilíbrio. Desequilibrou. Poderia até marcar, mas não vai marcar falta. Não lança. Gente, jogada de não gol. Tem perigo nenhum de gol. Pão Brites arriscou. Ganhou o escanteio? Ganhou. Jogada rápida e esperta da equipe do Taboão Magnus. A gente viu na imagem, né? Foi lá fora. Derrubou a placa lá, né? Lá atrás do banco de reservas ali. Temos 53% de posse de bola do Taboão contra 47% do Stein Cascavel. É equilibrado, hein? Equilibrado. Bateu o escanteio rápido, a Pão Brites. Tentou puxar um contra-ataque, a Luana não conseguiu, não. 7,5 para o fim. As equipes ainda não pediram tempo técnico. Eu acho que o Márcio não pede, não, né? Vencendo por 1-0, será que ele pede? Ah, se ele pedir, ele vai ajustar dois tempos da Cris. Pois é. Ele vai dar dois tempos para a Cris. Eu acho que ele tem que esperar a Cris pedir para ela botar a goleira na linha e ele ajustar o posicionamento defensivo caso haja alguma falha, né, defensiva. Se ele vê um posicionamento ruim para interceptar as ações ofensivas numa vantagem numérica. É, vencendo de 1-0 ele não pede mesmo, não. Bianca. Ligação direta, Bianca. Flávia estava lá esperta. Vamos ver se sai contra-ataque. Dani não conseguiu domínio. Volta lá com a Flávia. 7 minutos para o fim. É a decisão da Supercopa Caixa. Muito obrigado mais uma vez para você que está junto com a gente aqui na CBFS TV e também no nosso futebol. Desde quarta-feira a gente está junto. Essa é a nossa 9ª e última transmissão. Transmitimos todos os jogos. E você que está dando moral hoje, é porque já deu moral para a gente antes, né? A gente trocando ideia, batendo bola, levando desde quarta-feira a Supercopa Caixa. Camila soltou essa bola com a Michi, volta para Camila. Falta de ataque e cartão para Camila. Camila já tinha cartão, né? Tá expulsa. Tem amarelo. Tá expulsa a Camila. Falta de ataque em cima da Natalinha. Até a Luana foi lá correr para dedurar, ela já sabia. Camila está expulsa. E agora é o seguinte, o Stein vai ter 2 minutos aí com uma jogadora a menos. Ou até sofreu um gol, obviamente. Mas vai dar superioridade. Cara, que falta boba, né? Que falta boba.
É porque tem um agarrão, sim, da Natalinha, e ela bota a mão no pescoço da Natalinha. É, se a árbitra tivesse parado antes... Ia ser falta nela. Nela. E aí hesitou em não parar do puxão de camisa, a Camila perdeu o controle. Tá tudo que tá bom, querido. Tudo que tá bom, querido. Porque aí tem superioridade, você tudo. Tem que botar goleiro linha. Tudo, exatamente. Você vai ter 4 minutos e 30 pra voltar, você tem 2 minutos. Você erra... Dificilmente você vai tomar um gol. Pelo cansaço do Stein no contra-ataque. Olha. Pode administrar e até fazer um empate. Bola rotacionada. Por acaso acontecer, né? Luana. É, agora é só isso aí. É o que o Stein quer. Passe errado pra ter posse. 6 minutos pro fim. E aí eu acho que o Márcio, talvez, ele vendo a fragilidade defensiva, que poderia ser no goleiro linha, ele pode até parar. Mas eu acho que ele não vai parar. Vamos ver, né? É, nesse caso aí não pode ir lá pra cima. Pão Brites. O contra-ataque, 3 contra 2. Aí ela perdeu. Michi recuperou a posse. Vai botar velocidade, saiu com vale tudo. Eu vi o sinal da Cris ali, ó. Ela apontou pra cabeça, assim, mental, jogo mental. Manter a concentração, eu acho que foi isso. A vantagem numérica nesse caso aí é posse de bola. Tem muito jogo ainda pela frente. Administrar até o momento, qualidade de passe. O principal é a qualidade de passe. Aí você não pode errar o passe. Bom, Brites. Menos de 6 minutos. Bia. Aí a Brites. Luana! Teve desvio. Teve desvio, escanteio. E a Luana vem girada, ó. Ela põe em dúvida a marcação aqui da número 6. E teve desvio. Se ela fura essa bola também, a jogadora ficava sozinha lá. É, a bola bateu nas costas da Michi e foi para escanteio. Já cobrado. Pão Brites. O jogo muda de cenário, hein? Com a expulsão aí da Camila. Stein Cascavel tem um a menos. Falta boba da Camila. Luana. Brites. Travada. Esse chute aí é difícil de entrar, né? Tem que ter amplitude, né? Tem que ter um pouco mais de amplitude. Se você tem jogadores muito próximos uma das outras, olha lá. Uma marca duas. Então, quanto mais você tiver amplitude na quadra, menos a adversária chega. Olha o chute arriscado! É, mais um chutaço. A bola passou à esquerda. Será que a gente já começa a pensar na craque caixa depois do chute aí da Gabriele? Será que a gente começa a pensar na craque caixa ou dá uma segurada, Bocão? Segura um pouquinho? É, tem que segurar um pouquinho. Acho que mais um minuto e meio, dois. Tá. Porque não tem como. O jogo tá em aberto, hein? 1-0. O Stein Cascavel vencendo, mas agora tem uma jogadora menos. Pelo menos mais uns 30 segundos aí. Eu acho que foi com 6:38 a expulsão. Então até 4:38 vai ter uma jogadora menos. Eu acho que foi 4:25, 4:30. Então, nessa faixa aí. Tá segurando bem o ímpeto a equipe do Taboão Magnus. Ah, um chute da Dani pra fora. É tudo que o Stein quer. Passa o tempo e volta, não, né? Desacelerar, né? O Taboão podia desacelerar e falar assim, vem aqui, vambora, vem aqui, vamos recomeçar. Mas tá transferindo a bola pro Stein. Bianca bota em jogo, errado. Vamos entrar nos 5 minutos finais. A decisão da Supercopa. Vamos só ver esse chutaço aí, ó. Vou isolando. Isolou a Brites. A decisão, por enquanto, vai sendo favorável ao Stein Cascavel. O Stein vai sendo campeão. Vai conquistando a vaga na Libertadores. Aí o lamento da Pão Brites. É uma bronca aí no banco. Tá expulsando alguém. Alguém no banco aí. Tá tomando uma bronca? Não tá expulsando, não. Quem que foi? Você viu aí de pertinho, Lucas? Ah, é a Camila, né? A Camila não pode ficar ali, ó. Não, é a Camila. A Camila que tava aqui próximo, arbitrar e pediu pra se afastar. Não pode ficar aqui. Valeu, obrigado, Lucas. Lucas tá ali de olho, né? Posição privilegiada. Sempre atento, né? Fofoqueiro. É o bom repórter, ele é fofoqueiro. Se não for, pode passear. Tava ali de olho e a Camila tá por ali ainda. A gente viu a imagem pertinho dela. Vamos pra sequência aí do jogo. Segundos finais de vantagem pra equipe do Taboão Magnus. Luana. Pão Brites. Luana. Tentou clarear. Não tem como chutar pro gol, Pão Brites. Bola volta pra ela. Tentou a Pão. Pra Luana. Arriscou Luana. Bianca! Essa defesa vale como um gol! A Bianca salvou. O Stein volta a ter as 5 jogadoras.
De novo. De novo. A Bianca evita nos segundos finais da vantagem. Tenta pressão ainda, o giro vem. Bianca fica com ela, que a bola foi amortecida. Candidata, hein? Vou te falar. Bianca candidata, muito, hein? Mas muito, né? Pouco não. Michi. Boa interceptação da Luana. 4 minutos pro fim. Luana bota velocidade no jogo pro time do Taboão Magnus. Aquela ajeitadinha na área. Bianca no rebote. A bola não entra. A bola não entra. Incrível. A Bianca salvou. E depois contou com a sorte. De novo no replay. Como que essa bola da Pão Brites não entrou? Cara, que isso? E ela vai comemorar, ela bate com a mão no rosto da menina. Ah. É, ela tanto que ela pede desculpas. É. Faz parte, né? Faz parte. É, mas, pra mim, é enorme a disparidade de uma atuação, de desempenho hoje da Bianca. Cara, Bianca, por enquanto, te falar, hein? Candidata a nome do jogo. Isso é uma alegria para o preparador físico de goleiro, para o preparador de goleiros. Mas pediu tempo. Senão a gente vai validar essa vantagem numérica delas, certo? Se der a transição, temporiza e tenta não dar, ataca bem. Passe para mais, passe para mais. Toda quebra de pressão que a gente tiver, já aqui na frente, as duas dentro dos 10, e a gente vai para o lado oposto da Jaque. Presta atenção que elas podem querer adivinhar e o passe não ser na Jaque, isso é para vocês. Em relação à defesa do goleiro Linha, vamos correr. Tá? Não vamos dividir porque elas vão botar a pão, devem botar pão aqui com o pé para tirar. A gente não divide com duas. Vamos confiar e correr mais, tá bom? Vai ir junto e não vai abrir. Isso. Vai ir junto e não vai abrir. Não vai dividir quando fizer o lado é. Sim, tá bem, tá todo mundo. Aqui, goleiro. Tá? Quando a bola entrar para cá, essa aqui não vai. Vem aqui. E a gente vai girando, vai subindo e a gente vai girando. Tá, não abre mais. Quem controla? Hã? Tá, não abre, porque tá, senão vai ser chute. Vamos essa bola aqui, ó. Essa aqui tem que abre, vem ajustar e essa aqui também. Isso. Gira é todo isso. Mundo rápido, tá bom? Olha aqui, ó. Todo meio abre. Essa daqui abre, não entra não. Correndo, é. Isso aí. Tá pisando. Bora. Não entra correndo. O Márcio já chamou pra preparar pra um goleiro linha. Muito bom o pedido de tempo. Primeiro que ele pede para suas jogadoras terminarem o ataque, para não dar transição. E é tudo que elas querem. Vai dar vantagem numérica para o time do Taboão. E quando entrar a goleira linha, justamente isso. Vai ter um pé invertido da Pão Brites, que ela vai pisar para jogar para dentro, para ter um ângulo para chutar. É tirar o pé de diagonal, a diagonal do pé bom da jogadora. E jogar essa bola para o fundo. Quando você joga essa bola para o fundo, você desfaz a vantagem numérica. Você tem que empurrar, obrigar a jogadora que está na ala oposta, Na ala, a jogar a bola para a ala, para ter justamente acabar a desvantagem e não ter chute das pernas invertidas, né? Tirar a diagonal. Cara, esses 3 minutos e meio aí pro Taboão Magnus já vão passar voando. Quem voltou foi a Luana, ó, como goleira linha. Luana, goleira linha. As jogadoras fazendo aquela compactação que o Marcos pediu, né? Aquela marcação com rotação, eu acho que foi isso, pelo que eu entendi, né? De leigo do futsal, o Bocão já explica. Olha lá, todo mundo fechadinho lá atrás. E a bola rodando pra lá e pra cá. Não tem chute, porque é diagonal do pé bom. Eu entro na linha do chute o tempo inteiro. Então não tem possibilidade. A não ser no passe acelerado, você pega a defesa desequilibrada. Por uma falha normal, né? De comunicação ali, porque é muito rápido. O passe acelerado dificulta ainda mais. Passe lento, não. É 2 passos pra lá, 2 passos pra cá da defesa. Luana abriu essa bola. Ali pelo meio tem a opção da Pão Brites. Volta pra capitã. Boa interceptação. Esse que é o risco, né? Tá previsível, né? Esse que é o risco. Tá previsível. Pão Brites. Ó. Tá vendo? Bola do Stein Cascavel. Bem marcado. Arbitragem fantástica. E mais uma. Mais uma. A gente nem fala de arbitragem. Impressionante a capacidade de desenvolvimento, da profissionalização, que possa entender dessa forma, aos meus olhos. É impressionante da arbitragem. Bianca ligou essa bola na frente, buscava ali. Ah, Jaque, então a gente já aproveita a final, né, com a audiência que a gente está tendo na decisão e volta a elogiar a arbitragem. A gente falou dela ao longo da semana. Já tínhamos falado de arbitragem lá na Supercopa Masculina, que foi uma arbitragem impecável. Eu até brinquei, né, de todos os 9 jogos teve um lance que eu lembro que foi polêmico. De resto, nada, tudo certo. O nosso diretor de arbitragem da Confederação Brasileira de Futsal. Um abraço para Paraguaçu. Paraguaçu, muito parabéns, meus parabéns por tudo que vem acontecendo da arbitragem, que é simplesmente positiva para a modalidade.
E aqui no feminino também a arbitragem tirando onda. Parabéns também para toda a equipe de arbitragem da CBFS. Natalinha voltou para a quadra. Vamos, Brites. 2 minutos para acabar. Tenta aquela rotação, Luana. Boa marcação. Vamos abrir votação? Agora. Bom, a Bianca tem que estar, né? Sempre. A Bianca tá. Quem mais você indicaria? A Simone, que fez o gol. Simone. Eu gostei da atuação da Luana mais uma vez, da Pão Brites também, da equipe do Taboão Magnus. Quem mais? Lucas, você tem algum outro nome além de Bianca ou também da Simone para indicar para nossa lista? A Flávia, goleira da equipe do Taboão, defendeu muito também. É verdade. Perfeito. É verdade. Muito bom. Flávia também foi muito bem. Então a nossa lista com Bianca, Simone e Flávia. A votação vai começar já já, tá? Para você escolher junto com a gente a craque caixa da partida. A não ser que aconteça algo de muito extraordinário, tá, gente? Ó, Luana, arriscou o chutaço. Então Bianca, Simone e Flávia. A nossa lista aí. Nossa lista tríplice. Um minuto e meio pro fim. Por enquanto está em Cascavel, vai sendo campeão. A Cris deve parar o jogo, né? Claro, parou. Parou o jogo tempo, a Cris Souza. Tem um tempinho para organizar aí. Tem uma variação de goleira linha. Sabendo do posicionamento do time do Stein na marcação. Vai tentar desequilibrar isso aí. Vamos tentar ouvir. Ei, vamos lá, presta atenção. Eu quero aqui, ó. A Felipe também. Eu quero assim, ó. Dá um pouco mais de distância aqui. Pra que essa bola entre aqui, ó. A Luana esteja mais perto aqui. A Luana tá longe. E aí a gente não consegue ter opção de baixo. Então eu quero a Lu mais perto. Eu quero essa menina mais longe pra fazer esse passe entrar de primeira lá. Pra gente pegar elas andando. E aí eu tenho passe no fundo com a Pão vindo. Ou esse passe diagonal pra Lívia só explorar e a gente fazer um gol aqui. Ei, outra coisa, presta atenção. Essa bola alta aqui, ó. Então, por isso que a menina tem que vir mais ali. Não, você aqui, ó. Você tá aqui. Eu quero você aqui, ó, porque aí você recebendo, você vai pentear a bola e já bater ou dar na Lívia. Presta atenção aqui, vamos, presta atenção aqui. Ei, o passe tem que ser mais rápido, a gente tá demorando, tá pisando na bola, é dois times no máximo. Entrou lá, já vem aqui, já vem segundo. E aí, Bocão? É, eu falava sobre o passe. Passe muito lento, você torna um time previsível. Estamos vendo o gol da Simone aí, que dá o placar momentâneo de vantagem aí, o time do Stein. E aí o título da Supercopa, Caixa. Mas, evidentemente que ela quer posicionar uma jogadora de entrelinhas para fazer uma, meio que uma triangulação. Porque essa jogadora de entrelinhas ela vai estar um pouquinho afastada das jogadoras que estão na ala. Mas é um posicionamento que pode, sim, causar danos à defesa do Stein. Falta aí. Falta para a equipe do Taboão Magnus. Quinta falta da Stein. Cartão amarelo para Duda. Valeu, Lucas. Stein abusando. Cara, se o Taboão Magnus conseguir um empate, é arriscado, porque leva agora com... Você não tem mais possibilidade de falta para a prorrogação inteira. Inteira. Vale lembrar. As faltas do segundo tempo se acumulam para a prorrogação, tá? Cartão aí para Duda. E como é que pode realmente inverter o papel todo de uma hora para outra? Futsal é ótimo aí por causa disso. Você já é obrigado a segurar o resultado. Bianca, um minuto para o fim. A Bianca se livrou da bola. Mas era o que faltava também, ela fazer o segundo gol agora. Aí já era. Aí nem tinha votação. Tudo. Vambora, a gente se encontra ano que vem. Aí até eu pagaria ingresso. É, e olha também que foi a entrada liberada. Aí a Bianca. 1 minuto e 13 pro fim. Que não é tão difícil, hein? Fazer ela fazer esse gol? O gol não é tão difícil, porque se não tiver um bom passe, uma qualidade de passe, essa bola não terminar nas mãos da Bianca, ela pega a goleira totalmente fora da sua área. É, a goleira tendo a possibilidade de soltar a bola e chutar, né, com a mão e com o pé, aí fica mais fácil de mirar esse gol. Aí, Luana. Dani. 1 minuto pra acabar. Vamos, Brites. Tentou o disparo, cara a cara, bola não entra! Bianca. Mais uma vez a Bianca ajudando. A Natalinha estava aqui embaixo, a Lívia também. A Bianca atrapalhou o chute da Lívia. Com a mão esquerda ela salvou, olha aí, ó. Incrível. Ela caída, cara, que isso. Que atuação. 53 segundos.
esse tempo pro Stein não passa. Pro Taboão Magro já passar voando. Pão Brites. Tinha tentado ali com a Natalinha, voltou com a Pão. Boa interceptação. Respira o time do Stein, mas a bola volta. Luana! Bianca! A Bianca tomou um susto agora, se tinha marcado pênalti ou não. Pegou a falta da Natalinha. E ela ficou seca pra pegar essa bola e jogar por cima. Pois é, não. Porque, porque a goleira linha, ela tá jogando praticamente a goleira linha do Taboão aqui dentro da área. Pois é. Olha lá onde é que ela tá. O gol tá completamente aberto. Olha lá, ela que tá chutando a bola. Então não tinha ninguém. Quer dizer, tem a cobertura, mas não pode pegar com a mão. 30 segundos. A reta final de jogo. Prometendo demais. Se o Taboão Magro empata e leva pra prorrogação, vai ter uma prorrogação com o time do Stein Cascavel não podendo fazer falta. Porque aí teria tiros diretos. O cenário é esse. O Stein tem obrigação de segurar esse resultado. Aí, Luana. Pão Brites. 25 segundos. Luana ajeitou pra Natalinha. A marcação é da Jaque. Era pra Dani, tá na área. Perde a chance. O banco do Stein Cascavel já tá de pé. Tentou na frente com a Michi. Cara a cara, Michi. E aí cai extenuada na quadra. É, o cansaço Stein bate. O Stein foi gigante, o Stein. Gigante. Gigante pelo que imprimiu de velocidade nos últimos três jogos. 11 segundos. Impressionante. Pão Brites. Ainda arriscando a Pão. Travada. Luana. 3 segundos. Vai acabar o tempo. Sua buzina. A Bianca ainda pegou no final. E o Stein é campeão. O Stein Cascavel é campeão da Supercopa Caixa! Uma final espetacular! Vitória magra de 1 a 0! Mas o jogo foi fantástico! Uma grande atuação dessa aí, ó, Bianca! 1 a 0! E tem que comemorar demais! Defendendo o título, o Stein leva a taça. E a Bianca, que ganhou com 77% dos votos. A craque caixa da partida. Toda a vibração em quadra. Uma atuação gigante das duas equipes e no final, o Stein Cascavel que defendia. Ah, essa aí, ó. Meu craque Deus do caixa. Céu. Eu juro por Deus que eu tô até arrepiado porque é uma atuação de gala, como há muito não se via no futsal em geral, uma atuação tão, tão espetacular de uma goleira, com bolas dificílimas, que a gente fala às vezes que as bolas batem na goleira, que as bola isso, que a bola aquilo, nada, são defesas difíceis, e goleira boa, goleiro bom, é aquele que faz defesa quase que impossível, bolas difíceis, velocidade de reação. Em momento de decisão, Bocão. Em momento de decisão, bem com dito. Com 10 segundos de jogo, ela fazendo defesa ali, a pressão lá em cima, sem poder tomar gol. Impressionante. E é claro que vai motivando ainda mais. Mas um espetáculo de jogo, um espetáculo de jogo. Pra quem gosta de futsal, pra quem acha às vezes, futsal feminino tá aí, ó. Tá aí a resposta dessas gigantes. Desde o Londrina, Leões da Serra, que foram eliminadas depois do Cerc e Femali, tá aí, ó. O papel importante do desenvolvimento do futsal brasileiro da modalidade. É impressionante a capacidade que essas meninas têm de fazer esse tipo de final. Merecia um público melhor, merecia. Só um pouquinho. Alô? Alô, galera, hein? Vamos apoiar um pouco mais. Tá aí, ó. Impressionante a capacidade de desenvolvimento dessas meninas. Fantástico, fantástico. A gente vai falar mais, é claro. O Lucas Mendonça está posicionado, hein, Lucas? Breno! É isso aí, Breno e Bocão. Tô aqui com a goleiraça que vai receber aqui o prêmio de craque da partida. O pessoal da organização daqui a pouco vai passar por aqui. Bianca, dizem que todo grande time passa por uma grande goleira. No caso de vocês, são duas goleiras, né? Tô aqui com a goleira, melhor goleira do mundo, que tem uma reserva que chega, que faz gol, que decide. Um grupo muito unido, um jogaço de futsal, um jogo decidido no detalhe. E que sufoco esse final, se não fosse a defesa, claro, tem todo o conjunto da obra, mas você salvou a pátria no final. Parabéns pela partida, foi incrível. Cara, eu acho que isso é o grupo, né?
Eu voltei no final do ano. E até é difícil falar porque é uma emoção muito grande saber que o que tem esse grupo e o que a gente trabalha é sensacional. Então eu estou muito feliz de ajudar o grupo. Saber que o grupo tem isso, tem muita peça, mas também tem muito respeito, muito trabalho envolvido. E trabalhar com cada uma delas é um privilégio. Estou muito feliz de representar essa camisa, de representar essa cidade. Mas mais ainda de representar as goleiras, de representar grandes nomes como a gente tem aqui. E saber que a gente está lutando para o nosso espaço e ele está vindo cada vez mais. Então, muito obrigado pelas transmissões. Obrigado, Jesus. Obrigado, Senhor, por essa vitória, porque é para ele toda honra e toda glória. Um jogaço, né? A gente sabe que a adversária valoriza demais. Foi um adversário de alto porte. Vocês fazem um grande futsal. Até ontem, conversando com o treinador da FEMALE, não tem como fugir disso. Taboão e Stein são as equipes a serem batidas. Mais um grande jogo. E acho que voltar para Libertadores para defender outro título agora, né? Tem a preparação, claro, agora comemorar. Um trabalho, um campeonato difícil, né? Porque você tem grandes equipes, você tem outros adversários de grande valor também. Mas a Stein, mais uma vez, sendo cirúrgica, né? Uma bola parada, vai lá, faz o gol. E hoje você salvando a meta. É isso, né? O grupo se forma disso. A gente vem trabalhando justamente isso, nossa mentalidade, a maturidade do grupo. É um grupo vencedor, é um grupo que quando está chegando tem uma mentalidade de suportar, né, essa pressão que o Taboão tem. É uma excelente equipe, está chegando também sempre junto com a gente, então, né, tem todos os méritos. A gente sabe da grande equipe que é, então a gente também engrandece o trabalho delas e sabe que valorizando isso, nosso trabalho também é valorizado. Então, parabenizar a todos, é excelente saber que o futsal está muito bem representado nesse âmbito do futsal feminino. Parabéns pelo jogo e espera aí, estou esperando a pessoal te premiar aí com o troféu de melhor em quadra eleita aí. Foi votação disparada, todo mundo lá votou em você, não teve jeito. Tá, obrigado a todos que votaram, obrigado a todos aí que estavam acompanhando o jogo. Obrigado mesmo, eu não tenho nem palavras para dizer, mas só Lucas, agradecer a Deus por todo esse momento. Tá bom então. Qual é a inspiração? Qual é a inspiração dela para se tornar goleira de futsal e quem é o ídolo ou a ídola dela no futsal? Parabéns para ela, que foi a maior atuação de uma goleira que eu já vi na minha vida de futsal. O Bocão tá fazendo uma pergunta para você, tá dizendo aqui de onde vem a inspiração e em quem você se espelhou para ser goleira de futsal e que foi a melhor atuação de uma goleira em uma final que ele já assistiu. Ah, eu acho que, bom, a gente tem representatividade na questão do masculino. Eu vejo muito Guita, vejo muito William. Até as meninas brincam comigo, falam que eu sou meio, pareço um pouco com o William. Eu até tenho uma foto com ele. Gosto muito do Roncalho, de jogadores assim que trabalham com os pés, que estão ali ativo o tempo todo, né? A gente assiste muito, né? Eu assisto muito eles, então eu tenho essa vamos colocar um pouco dessa referência aí deles. Mas, pô, sempre também a Giga é uma excelente goleira que eu tenho como inspiração também. E, pô, as meninas que vêm chegando agora, a própria Júlia, também trabalhar com ela e saber que ela está do meu lado ali, agir, a gente tem uma cumplicidade entre nós para crescer, então isso que é importante. Parabéns Stai, parabéns pelo título e vai comemorar agora. Vai, obrigado a todos. Tá aí, passou por aqui a goleiraça Bianca, que salvou, defendeu demais. Olha, eu acho que nunca a gente pôde usar tão bem esse título. Defendeu com unhas e dentes o título. Defendeu o título da equipe da Stein com a Bianca fazendo uma atuação simplesmente excepcional. Com vocês, Breno e Bocão. Valeu, meu parceiro Lucas Mendonça. Bate-papo legal aí com a Bianca. Ontem a gente tinha escolhido até a Júlia, né, na semifinal. A Júlia reserva da Bianca, que decidiu a semifinal. E aí já os troféus, né? Olha, o troféu de prata também é lindo, tá? A arbitragem sendo congratulada aí pela Márcia, né? Que é a delegada da confederação, mais uma vez. Aí a Bianca, ó, que daqui a pouco vai receber, inclusive, o troféu da Super Craque Caixa da partida, eleita por nós e pela galera a craque do jogo.
A gente tem daqui a pouco a premiação. Vamos fazer então pra gente dar uma respirada. Você fica aí, tá? Você não vai embora não, porque a gente vai transmitir a premiação na íntegra. Enquanto todo mundo tá se organizando, vamos fazer uma rápida pausa. A gente já volta com a premiação completa. Fica aí. Parabéns ao Stein Cascavel. Não acabou não. Daqui a pouco tem a premiação. Estamos juntos. CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Uma marca brasileira. Uma modalidade criada por brasileiros. Histórias que se confundem e mais uma vez estão juntas com um objetivo: fazer história. Os mais de 10 milhões de praticantes no Brasil. Os 4 títulos mundiais conquistados juntos. A marca, a modalidade, o sinônimo de Brasil. Afinal, todo mundo sabe, se é pênalti, é futsal. E se é futsal, é CBFS. Pênalti e CBFS, jogando juntas pelo futsal brasileiro. Vem na Caixa, vem! Muitas vantagens, facilidades, traga sua conta, abra um sorriso que tem. Vem na Caixa, vem! Financiamento, investimento, tem cartão com benefício, só vem. Vem na Caixa, vem! Fácil, tem muito prazo e condições diferenciadas. Vem, vem. Vem na Caixa, vem. Modernidade no atendimento é digital. Na palma da mão aqui tem. Vem na Caixa, vem. Tem modernidade, mas também tem tradição. Tem facilidade para trazer sua conta. E tem muitas vantagens para quem já tá por aqui. Pois é, tudo que você precisa tem na Caixa. Vem! Você está indo viajar e preocupa-se com o que pode acontecer? Esqueça! Sabe quanto custa uma emergência médica em Madrid? Zero. E uma internação em Miami? Zero. Mesmo se a sua bagagem se perder no voo, seus gastos associados custam zero. Se você tem a Universal Assistance, isso e muito mais não custam nada. Com o nosso aplicativo, você tem toda a assistência de que precisa. Universal Assistance. Viaje seguro. Estamos juntos na CBFS TV e no nosso futebol. A Stein Cascavel foi a campeã da Supercopa Caixa. Vai receber já os troféus. A gente está vendo aí os melhores momentos. Daqui a pouco tem as premiações para as atletas. Aí os lances decisivos. Cara, que atuações, né? E não só da goleira Bianca. A gente falou de tantas goleiras ao longo da competição. E o legal também, que a gente não conseguiu comentar muito, Bocão, ela citou até a Giga. Foi outra que fez uma grande atuação, uma grande competição, né? E é adversária dela. Ontem estavam jogando, até ontem a Giga também estava, depois da eliminação. Mas assim, foi muito legal ouvir isso dela. Aí as atuações da Bianca, né? Durante a partida. E foi o grande rosto, né? Tanto que foi eleita a craque caixa da partida e o Stein campeão e vai voltar a Libertadores, meu parceiro Otávio Bocão. É sempre um grande aprendizado e conhecimento, né? De a gente assistir, fazer parte desses jogos espetaculares, de grande desempenho das atletas, né? De nível altíssimo. E isso nos engrandece ainda mais. Engrandece a modalidade. Quando eu falo nos engrandece, é porque eu sou o oriundo do futsal. Então, nós fazemos parte, Breno, dessa competição tão importante que valoriza ainda mais. E as equipes estão aí. Parabenizar todas as equipes: Londrina, Femali, Serc, Leoas da Serra e o Taboão, que valorizou demais. Eu disse no início da transmissão que eram jogos decididos em detalhes. E foram aí, ó, o detalhezinho aí. Um errozinho foi fatal pro Taboão Magnus. E depois, do outro lado, enfrentou uma goleira que a gente não pode... Eu não gosto de falar, tava num dia iluminado, não. Você vai falar num dia inspirado, não, né? Não gosto de falar isso. É trabalho isso. Isso aí é competência. Então, parece que foi sorte, né? Foi acaso. Exatamente. É consequência de um trabalho, da competência dela de atender os pedidos do preparador físico, preparador de goleiros,
se dedicar ao máximo, gente, a gente só conquista alguma coisa se você for diferente. Você só vai ser diferente se você fizer diferente no dia a dia. A tua semana, ela é a resposta do final do jogo. Quando você se destaca, é porque tem treino. Se você treinar mais ou menos, você vai jogar mais ou menos. Se você treinar forte, você vai ser aquele jogador diferenciado. Essa é a diferença hoje. Você tem o dom, você tem o talento. O aperfeiçoamento vai da sua determinação diária para você se tornar gigante. E aí, ó, a Bianca tá aí, ó. Um espetáculo de goleira. E quando eu falo das jogadoras em si, todas as jogadoras têm uma capacidade de, em todos os sentidos, técnico, tático, de entendimento, de responsabilidade, comprometimento com o próprio treinador. É a famosa disciplina tática. Porque essa disciplina tática te faz um jogo coletivo que é fora a tua individualidade, que é um clichê, mas é bem normal. Tá aí, ó, a outra de grande defesa da Bianca. Na pontinha da unha. Se ela tivesse cortado a unha, eu não ia tirar essa bola aí. Exatamente, exatamente. Foi o que o Lucas falou, a unhas e dentes, unhas pintadas e dentes. Agarrou, enfim, esse é o futsal feminino. Parabenizar a Tati, a presidente da Liga de Futsal Feminino, a Tati Wakefield, que é a presidente de transformar ainda e desenvolver, né, o futsal feminino numa qualidade absurda. Aí todo respeito, fair play, que é normal e é tranquilo. A Cris faz um grande trabalho. É isso aí. Tá, estão todas de parabéns. A gente não tinha nenhuma favorita. Você falou, você tá no muro. É, a gente brincou do muro. Não tem como. Olha, podia ser o Taboão, como foi o Stai. Como podia ter sido Londrina, Leoas, independente da estrutura. Mas eu acho que faz parte. O futsal é isso, gente. Vamos acreditar. Vamos acreditar no investimento do futsal feminino também. Não é só o masculino. O masculino é complemento. O futsal feminino tem que ser valorizado, sim. E tá aí, a prova é disso. Não tem uma disparidade enorme, técnica e tática, no sentido de entendimento, leitura do futsal. Pois é, atuações de altíssimo nível. E o que é mais legal da gente acompanhar nesse período é o seguinte, a gente está vendo uma reconstrução também do futsal masculino, né? E aí eu sempre uso, a gente sempre usa como efeito de comparação pela história, obviamente, que é maior, né? O feminino no futebol de campo e também no futsal. Essa imagem é fantástica. Fantástico, essa imagem, gente, é fantástica. É emocionante essa. E onde que eu quero chegar? A gente está vendo uma reconstrução, sim, por parte da Confederação Brasileira no masculino, e o feminino está caminhando junto, né? Não é que é um subproduto, né? Ah, é o que sobrou. Não, a gente tá vendo campeonatos de alto nível com protagonismo. A prova foi essa Supercopa ao longo dessa semana. Jogos de altíssimo nível. E equipes equilibradas. Aí, vale a pena, legal ver essa imagem. Fala, Bocão. E o masculino, ele é referência pro feminino no sentido de fair play, de disciplina, de responsabilidade para com o público, porque elas veem vocês fazendo uma confusão, uma briga ou qualquer outra coisa que acontece normal, independente de ser homem, ser mulher, e elas podem levar isso. Mas aí, ó, tá aí, ó. E agora, que sirva de exemplo. E foi um campeonato limpo, né? A gente viu um campeonato limpo essa semana. Com arbitragem espetacular, com fair play, com... Então, que sirva de referência agora pro adulto masculino, essas meninas. Exatamente. Quando acabar um jogo, cumprimentar, sei que a maioria hoje tem na velocidade da informação, são grandes amigos, tá aí a prova, todo mundo quer ganhar. Mas tem que um ganhar somente. É. Aí, ó. Vai ter, já, já. E mais uma vez, então, a gente parabenizando pelo fair play, né? E não é aquele fair play forçado, de discurso. Não, fair play no jogo. Todo mundo querendo jogar bola, sem deslealdade. Todo mundo com responsabilidade. Então, elas estão de parabéns, sim, pelo grande campeonato. Eu tô muito feliz pelo campeonato que a gente acompanhou ao longo dessa semana. Foi uma maratona de jogos para todos nós. Mais um, né? Mais um título. O multicampeão ali, Márcio Coelho. Teve um alguém que falou aqui no chat agora que tem que aumentar a sala de troféus do Stein Cascavel, porque tem muito troféu lá. Vamos curtir a entrega aí da taça. O Mauro que entregou a taça, ó. E a Michi vai levantar o troféu, que é lindo demais. Esse troféu da Supercopa Caixa de Futsal. O Stein Cascavel é campeão da Supercopa Caixa. Defendi a taça, levanta o troféu e vai representar o Brasil na Libertadores no mês de julho na Bolívia. Parabéns ao Stein por toda
essa campanha ao longo da semana e vai levar mais esse troféu para casa agora. Parabéns. Que campanha. Parabéns às meninas. A gente já vai também se encaminhando para o final da nossa transmissão. Vamos só curtir essas fotos aí, né? Aí agora cada uma vai querer tirar foto com a taça, vai botar no Instagram, sem dúvida. É, aí, ó. Mostra a medalha. Todo mundo quer aparecer. E o Márcio? Vamos fechar falando então do Márcio, o Bocão. A gente falou tanto da Cris também agora nessa reta final. Mais um título também do Márcio, né? Mais um pra ele. E um trabalho de excelência que ele comandou, fechando com o título, coroando essa campanha na Supercopa, Bocão. Muito diferenciado. Aquilo que eu falo, treinador bom é o que tem o time na mão. Se as jogadoras não comprarem a ideia, qualquer treinador do planeta. Breno! O Guardiola é dito como o melhor goleiro do mundo. Se o jogador não comprar a ideia, não vai, não anda. Vamos lá com o Lucas. Lucas Mendonça. Breno, tá chegando por aqui o Márcio Coelho, vai fazer uma entrevista com a gente, ele tá chegando por aqui agora. A gente vai falar aqui com ele, só um minutinho que ele tá chegando. Tamo no ar aqui, parabéns professor Márcio Coelho, o grande mestre, ele que ó, vinha a Campo Grande traz sempre boas lembranças pra você, né? Está falando aí da galeria de títulos da equipe da Stein, você aqui foi campeão da Taça Brasil 2022, campeão da Copa Mundo também no ano passado, se eu não estiver enganado, ano retrasado, né, também. Então, agora campeão da Supercopa, Campo Grande traz boas lembranças. A única derrota aqui foi quando você não estava comandando o time. É verdade, pô, obrigado pelo carinho. É incrível essa sensação. Eu não sou mestre, eu sou um privilegiado de trabalhar com atletas desse nível, competentíssimas, comprometidas, dedicadas, com uma casca dura, uma mentalidade muito vencedora, estão acostumadas com esses momentos de dificuldade. Eu acho que a Supercopa ela acontece num momento injusto, onde todas as equipes estão terminando a pré-temporada sem ritmo de jogo. A própria questão de não ter uma folga após a semifinal e a final prejudica também fisicamente o espetáculo. Mas eu acho que elas superaram tudo isso, os dois times, um gigante do outro lado, tá bom. Tudo pode acontecer nesse duelo aqui. Lucas. Né? Sempre falo, são 3 anos aí de final, de duas finais de Copa do Brasil, duas finais de Liga, segunda Supercopa, semifinal de Copa Mundo, é tanta coisa que a gente já decidiu, um time muito forte, muito vertical, ainda se reforçou muito bem, então nos deu muita dificuldade, o começo do jogo foram melhores que nós, a gente entrou um pouco ansioso, um pouco faltou lucidez no início, mas a gente, como eu disse, esse time tem muita força mental, conseguimos nos reajustar no jogo, e como não poderia ser diferente, no detalhe, a bola parada, a gente foi competente. Sofremos bastante com a expulsão, depois goleiro linha. Se elas já são fortes em 4, né, com a gente com 4 na defesa, com 1 a menos, mas acho que é uma coisa que a gente trabalha muito, a essência da nossa equipe é a organização defensiva. Então, feliz demais, privilégio gigante, comemorar muito. É muito difícil, é um ciclo muito vitorioso desse grupo aí, 3 anos, né? Tipo, vencer um ano é dificílimo, só um vai vencer, a gente está conseguindo se manter, entrando no quarto ano, continuando, então é um desafio gigante manter a fome dessas meninas aí, e um prazer enorme poder estar no meio delas. Eu vou passar aqui a escuta para vocês falarem com o pessoal lá, que o pessoal quer fazer uma pergunta para você, tá? Meu grande amigo, Márcio Coelho Bocão, um prazer enorme falar com você, ídolo, craque, uma pessoa fantástica. E na tua entrevista, assim, eu vou acrescentar, porque a mentalidade vencedora, ela tá muito em cima do que você passa para elas absorverem. A gente sabe, eu sempre falo isso, que o treinador bom é aquele que tem o time na mão. E você consegue passar para que elas executem todas as suas metodologias, as suas ideias de jogo. Então não é fácil, porque não é uma pessoa, não são duas. É uma comissão técnica que consegue passar para elas, e você sendo o principal, para que elas consigam fazer o que você quer. Porque não é fácil ser treinador. A gente sabe disso. E você é um multicampeão, você está de parabéns. Você é ídolo do nosso esporte. Você tem todo o meu respeito e respeito do futsal, da modalidade de futsal. E que você vá muito longe, que você é muito bom treinador. Você é um fenômeno. Pô, Bocão. Cara, que honra. Pô,
Gratidão enorme. Primeiro, é um prazer enorme ter você aqui numa transmissão do futsal feminino. Quanto te acompanhei no esporte interativo, quanto aprendi com você no Campeonato Espanhol, né? E, pô, você tá aqui inserido no nosso meio. Hoje é Sport TV, Marcelo Rodrigues. Ter profissionais desse nível aí dentro do futsal feminino, cara. Você não sabe o quanto é gratificante pra nós. Isso eleva o nível. Ter comentaristas que viveram aqui dentro da quadra, sabe? Eleva o nível do espetáculo. Acho que o futsal feminino precisa disso, precisa ter um olhar mais carinhoso para o futsal feminino, mais profissionais competentes no entorno, porque as meninas jogam demais, elas são profissionais do futsal, a mentalidade mudou muito, temos um nível gigante de jogo e o entorno precisa ser. As organizações precisam ser, os comentaristas precisam ser, precisa ter gente falando, né, vendendo esse produto que é maravilhoso, que é o futsal feminino. Então, agradeço novamente de coração as tuas palavras, fico muito lisonjeado e tomara que a gente se encontre mais, que você não fique só no estúdio, que venha também em loco, que vai abrilhantar ainda mais, tá bom? Muito obrigado e que a gente possamos nos ver o quanto antes. Forte abraço aí. Um beijo no teu coração, que Deus te abençoe. Muito obrigado Obrigado, irmão. Obrigado pra você também. Deus abençoe você e tua família. Valeu, valeu. Só pra finalizar aqui, então, a nossa entrevista, Márcio, passar pra você o seguinte. Esse time, em alguns momentos, tem uma cabeça que você arma, né? A cabeça fria. A gente tava comentando no jogo de ontem, jogo difícil contra Femalha, até o Éder comentou, olha, não tem como negar, está em Taboão, são as melhores equipes hoje, as equipes a serem batidas, eles venceram vocês na Copa do Brasil, sabem da grandeza do time de vocês, mas a gente teve um intervalo ali, e aí o Bocão falou, achei que o Márcio ia dar uma dura nas meninas, não, ele tava com a cabeça fria, tranquilo, parecia que já sabia mais ou menos o desenho que ele queria passar, eu acho que isso é importante, acho que por isso que você tem esse grupo na mão, todas as meninas entendem o que você passa, e você tem, todo time passa para o meu goleiro, né? Hoje você teve a Bianca com uma partida excepcional, e a Júlia ontem foi decisiva, entrou e fez um gol importante. Que grupo, né? Que grupo, jogadoras de seleção, não é por acaso, e você também tem todos os méritos de estar onde está. Sim, a essência da nossa equipe é a coletividade, né? Nossa força é a questão coletiva. Agradeço as palavras do Éder, a Femalha é um adversário dificílimo, né? Assim como o Taboão e Stein hoje, né, estão conquistando as coisas, eles ali atrás impulsionaram isso, talvez é a equipe mais vitoriosa no mundo, ganhou tudo, torneio mundial interclubes, ligas, Taça Brasil, é o maior vencedor, então é sempre um desafio enfrentar a Femalha e pô, elas nos ajudaram a esse desgaste de hoje, né? Então agradeço. E sobre a questão de o tratamento das meninas, quando tem que ser duro, sem perder nunca o respeito, a educação com elas. Nosso dia a dia é um dia a dia duro, elas são cobradas. Então, chega no jogo, não tem porquê, sabe? Ninguém erra porque quer. Às vezes as coisas não funcionam bem. Hoje, acho que até em alguns momentos, eu joguei demais junto, tô suado. Eu sempre procuro estar o mais sereno possível para que passe uma tranquilidade para elas. Se elas erraram, na hora do jogo, né, entrar com o pé no peito delas, aí eu vou tirar a confiança. Então, tudo que o atleta precisa para render é estar confiante. Então, eu tive uma vida longa como atleta. Procuro sempre fazer o que eu não gostava que alguns treinadores que eu tive em alguns momentos fizeram. Às vezes, no erro, eu já sabia que eu tinha errado, então bati no erro. Eu procuro muito, às vezes, tentar ter esse equilíbrio, assim, a coisa já está ruim. Claro, às vezes dentro do vestiário precisa ser mais duro, alguma coisa, mas é mais na nossa intimidade. Aqui tentar ter uma linguagem mais tranquila possível, porque eu sei que elas sabem o que é necessário fazer, querem fazer a coisa certa, nem sempre dá certo. Tenho que continuar acreditando nelas e passar confiança para que elas consigam executar da melhor forma. Parabéns, Márcio, seja sempre bem-vindo a Mato Grosso do Sul. Você é um cara muito bom pro futsal, acho que todo mundo merece profissionais como você. Você e a Cris são excepcionais. Acho que a gente viu aí grandes trabalhos, um campeonato fenomenal com grandes equipes, né? Podem falar aí que a SERC perdeu de goleada, mas não é um profissional, é um time profissional, já citei isso, é um time muito guerrido. A gente busca evolução como vocês têm e a gente fica muito grato, muito gratificante, muito feliz ter um grande jogo, um grande espetáculo. Acho que quem ganha é o público. Obrigado a vocês pelo carinho.
me sinto em casa aqui. O pessoal da SERC, o pessoal fantástico, Nando, o presidente da Fundação de Esportes aqui, todos nos tratam muito bem, né? É um lugar que nos traz, né? Cada vez aumenta mais essa relação aí de nos sentir em casa. Então, espero que a gente possa voltar a Campo Grande e continuar sendo feliz. Obrigadão por tudo e parabéns a vocês pelo trabalho, pela cobertura, por estar mostrando esse produto rico que é o futsal feminino aí pro mundo. Parabéns, assessor. Até uma próxima. Obrigado. Com vocês, Breno e Bocão, eu vou me despedindo por aqui, agradecendo pela companhia nesses dias, sejam muito, agradecendo demais toda essa parceria, mandar um abraço especial aí pra vocês, Breno, pro Bocão, já trabalhamos juntos, esperamos que possamos trabalhar novamente em outras oportunidades, tá bom? Sejam, quando puderem, sejam sempre bem-vindos a Campo Grande, que tá de braços abertos pra lhe receber aqui, beleza, rapaziada? Até a próxima. Valeu, Lucas! Até a próxima, irmão, foi legal demais também tabelar com você ao longo dessa semana. Trabalho também de excelência no ginásio Guarandizão, em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Bom, encerramos então a Supercopa. A gente vai ver aí alguns lances. Parabéns ao Stein Cascavel, parabéns a todas as equipes. A gente já debateu bastante. Foram jogos de altíssimo nível, grandes preparações. Então, assim, a tendência é que a temporada seja, mais uma vez, maravilhosa. Bom, meu parceiro Otávio Bocão. Pela sequência da temporada tem outras competições. Vem aí o Brasileiro de Futsal. Tem muita coisa pra gente acompanhar também ao longo do ano. Vamos estar juntos, hein, Bocão? Vem aí o ano, sem dúvida, recheado de muito futsal pra gente acompanhar. Mais uma vez, um prazer estar com você, Bocão. Da mesma forma, a recíproca é verdadeira. Você é um fenômeno na narração. Agradecer o Lucas Mendonça, que já trabalhamos juntos também, pelo excelente trabalho nas transmissões aí dentro da quadra. É isso, calendário cheio, calendário recheado. Estaremos aí, se Deus quiser, transmitindo os jogos do Brasileiro, nós juntos, se Deus quiser, né, vai começar o Brasileiro de Futsal aí, e outras competições que poderemos estar presentes, tentando passar algumas informações do que a gente pensa do futsal, com o maior respeito, lisura, transparência, que é o mais importante hoje nesse mundo tão intolerante que nós vivemos hoje, de divergências de opiniões, e eu acho que o mais importante é fazermos o nosso trabalho e as pessoas tentarem absorver alguns tipos de comentários, que é normal, faz parte do dia a dia. E agradecer a Live Esporte, a CBFSTV, o nosso futebol, e nesse momento tão mágico, tão maravilhoso, que eu já estou com saudade dessas meninas, que foram jogos espetaculares. Duas Supercopas de Futsal que nós fomos brilhantemente bem recebidos. Um beijo em todos, um ótimo domingo e uma ótima semana. Eu agradeço também você que curtiu, muito obrigado desde quarta-feira, você que mandou mensagem, elogiou, torceu, vibrou, cornetou também junto com a gente, muito obrigado mesmo pela sua companhia, tá? Parabéns ao Stein Cascavel, campeão da Supercopa. Em meu nome, mais uma vez um grande abraço, você curtiu comigo, Breno Monsef, junto com Otávio Bocão e com toda a nossa equipe. Um grande abraço e até a próxima! Estamos juntos, CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa! A Caixa está sempre de olho nas necessidades do agro e, por isso, vai participar de diversas feiras em 2024, espalhadas por todas as regiões do Brasil. São linhas de crédito para custeio de despesas da produção, como os gastos com insumos e defensivos agrícolas, crédito para compra de máquinas e equipamentos e muito mais. Acompanhe nossas publicações e veja as feiras que contarão com a participação da Caixa. Caixa é por você, é por todo o Brasil. Você está indo viajar e preocupa-se com o que pode acontecer? Esqueça! Sabe quanto custa uma emergência médica em Madrid? Zero. E uma internação em Miami? Zero. Mesmo se a sua bagagem se perder no voo, seus gastos associados custam zero. Se você tem a Universal Assistance, isso e muito mais não custam nada. Com o nosso aplicativo, você tem toda a assistência de que precisa. Universal Assistance. Viaje seguro. Uma marca brasileira. Uma modalidade criada por brasileiros. Histórias que se confundem e mais uma vez estão juntas com um objetivo: fazer história. Os mais de 10 milhões de praticantes no Brasil. Os 4 títulos mundiais conquistados juntos. A marca, a modalidade, o sinônimo de Brasil. Afinal, todo mundo sabe, se é pênalti, é futsal. E se é futsal, é CBFS. Pênalti e CBFS, jogando juntas pelo futsal brasileiro. We'll be right back.